Fala, refrigerista! 18 de julho, mais uma segunda-feira, mais um Fala, refrigerista. E eu não estou sozinho nesta bancada. Meu amigo lá de Blumenau, mais uma vez, Marconzinho Arcontec, agora foi, meu filho! Boa noite, Bessa. Tudo certo, meu amigo? Boa noite. Mais uma vez dando boa noite ao Bessa. Isso é coisa de bastidores, né, Bessa? Mas é isso aí, meus amigos. Hoje a gente vai trazer um assunto bem legal, que é lava e seca, né? Como a gente aumentar o nosso leque de serviço para estar oferecendo para os nossos clientes, né, Bessa? Com certeza, cara. É até para a gente que é da climatização, é uma oportunidade de negócio. A gente vê muitos colegas que mexem com linha branca, dando um upgrade, trabalhando com lave secas, trabalhando com by-side também, que é um equipamento que a gente já trouxe aqui no Fala Refrigerista. Como o refrigerista trabalha com um leque muito grande, hoje chegou, até que enfim chegou, a lave seca na segunda-feira aqui no Fala Refrigerista. E, Marcon, a gente não está sozinho, diretamente lá de Porto. Vamos para Porto ou vamos para São Paulo? Alô, alô, São Paulo, tá na escuta aí? Ó, meu amigo de Porto tá aqui, já sinalizou. Boa noite, Rodrigo, man. Fala, refrigerista, agora sim ao vivo para todo o Brasil, Portugal e o mundo inteiro. Boa noite, esse hoje foi craque. Boa noite, meus amigos, tudo bem? Tudo certo. Boa noite. Que oportunidade hoje, hein? Diversificar aí, aumentar faturamento, um mercado novo. Que lavadora não escolhe frio ou calor para fazer manutenção também, né? Não dá para esperar até o verão para consertar quando quebra. Então, verdade. Uma boa oportunidade de negócio aí. Não, e o legal é que mesmo quem não quer trabalhar com lavadora, mas tirar as dúvidas do bom funcionamento, da utilização correta, a gente vai tirar essas dúvidas hoje. Então, a gente convida todos os amigos refrigeristas aí a acompanhar essa live. E não estamos sozinhos, meus amigos. Diretamente lá de Osasco, cidade calma, tranquila e pacata, Adriano Maresia. Fala, meus amigos, cara. Pô, quase que eu não consigo entrar aqui. Travou o computador, travou a internet, travou tudo. Mas aos 45 do segundo tempo eu entrei. Boa noite a todos os nossos amigos de bancada, nossos amigos já estão com a gente aí. E desejar para todo mundo uma boa semana. Que Deus nos proteja aí, no mínimo, mais uma semana. Cara, tema lave seca. Eu lembro de ter trabalhado com máquina de lavar quando eu iniciei. Lá atrás, num tempo longínquo, que nem o Rodrigo fala, né? Muito tempo atrás, eu trabalhava com aquela Brastemp, com agitador. Hoje não tem mais, ou tem ainda mais esse sistema hoje no mercado? Tem, com certeza. Você trabalhava com a Brastemp convencional, se eu não estou enganado. Isso. Mas, ô, Marizinho, como que é o nome daquela marca lá que você gosta de falar, que é White Westinghouse? Essa aí trava a língua de qualquer um, rapaz. Né? Só americana, né? É ele, viu? Não tem nada a ver com isso. É o Bessa que tá falando. Mas você não mandou nada no grupo, não, Rodrigo, pedindo para ele falar? Certeza que não, mas era uma boa ideia. Boa. Ô, Marizia, faz aquela mensagem semanal abençoando todos os nossos amigos. Quero desejar a todos uma ótima semana, que Deus proteja todos vocês, nossos amigos, e que a semana seja iluminada, cheia de trabalho, cheia de dinheiro e com muita máquina de lava e seca para vocês consertarem. Boa. E antes de eu mandar um abraço pra galera, já chama nosso amigo locutor que tá aí na bota já, Robessinho. Sim, tá aqui, aí depois tá eu mando um abraço pra galera. Ó, o homem da lave seca também aqui. Boa noite, Rogério Lima. Boa noite. Bessa, Michael, Rodrigo, Maresia. Boa noite a todos aí que estão nos assistindo, tá? Toda a nossa audiência. Boa noite à família Inverter. Boa noite, pessoal do 0800 que tá todos conosco aqui, sempre nos prestigiando. Isso é muito bom. E hoje eu estou muito animado para essa live de hoje, que nós trouxemos um super profissional para poder falar com vocês. De repente, é alguma coisa que está faltando ali no seu naipe ali para que você faça um complemento ali de serviço e vai te ajudar muito, principalmente nesse inverno que tem muita gente precisando de conserto de lavadoras. E, como sempre, Fala Refrigerista, trazendo oportunidades de negócio, conhecimento para que você desenvolva e aprenda mais. Então, fique conosco até o final aqui, que tem muito conteúdo para ser passado. Boa. Meus amigos, boa. Rodrigo, acho que hoje você que vai dar um abraço para a galera, né? Quer molhar o gogó aqui, ó. Vamos aí. Boa noite, Rodinelli, Avisal de Pimenta, Seu Misumoto, Refri Regis, o pessoal é fiel. Que bom, que delícia isso, cara. O pessoal tá aqui com a gente toda segunda-feira. Japa Puro, Vital, Grande Léo, Manuel Lara, ganha tudo aqui também, Luciano Gomes, Apolinário, Tadeu, Rafael Lima, vamos lá, quem? André Gaguinho, o mestre, tá sempre com a gente, o Reginaldo Assis, RS, o Renato, é o Renato, né?
Esses dias, um pessoal da RS, de outra RS me chamou, falou, Renato, ele falou, não, cara, não tem nada a ver com... Eu falei, ixi, é muito RS também. Paulo César, o João, o Carlos, o Márcio Gimenez, Carlos Henrique, Bruno Ferreira, Janesson, Filho Máximo, Irineu, vamos ver aqui, seu Natanael, grande abraço, Elove Hirt, Refrigeração na Prática, Isaías, Herculano, o AVAC, conhece o AVAC R técnico? Quem conhece em algum lugar, Michael? Não tô lembrado. Conheço. Seu Darcy com a gente aí também. O Luiz Eduardo, vamos ver quem mais. Seu Rissal, sempre o seu Rissal com a gente, né? Pessoal da família Inverter, sempre muito com a gente. Manuel Calisto, Orlando Monteiro. Quem mais tá por aqui? O Éder, Belmiro Cunha, Dalton, Antônio Sinésio, sempre com a gente também. Sempre sendo sorteado, seu Antônio, é pé quente, hein? Pedi 6 números aí. Jorge Chaves, vamos ver, o Jesse, o Neto Eletricista. Falando em Neto, tá acompanhando alguém aí, meu, viu? Agora há pouco eu vi um vulto aí, na nuca do Maresia, alguma coisa assim, sei acho não. Acho que a galera tá no backstage ali. Antônio Jesus, Alex Coca, Engenheiro Guilherme, sempre com a gente, Resfriar, Denilson, que é da família Inverter também, de Kixerá Mubim. Darlo, Alfredo, Edson Moraes, Denise Garcia, toma Maresia, boa noite, dona Denise, Marcos, Jorge Madruga, Luiz Roberto, Joseli Eli, Jurandir, McDonald, Jorge Madruga, Genésio, quer mais uma aguinha aí, Rodrigo? E aí? Ah, quer mais uma água? Marlilson, Jorge Chaves, quem mais está chegando aqui com a gente agora? Nonato, Carlos Henrique, Rony Clay, galera, mais de 140 pessoas na live, vai, Rodrigo, ri do Maresia. Meu xará, Rodrigo Ferreira, o Jobson, o Dair, tá dando eco alguém, Marivaldo, Pablo Santos, e é isso aí, gente. Daqui a pouquinho, na hora de ir embora, a gente dá um abraço pra galera também aí, bastante carinho de todo mundo. E hoje tem muito aniversariante, eu acho que o dia 18, hoje, inclusive dia 18 do 7, é o dia que eu tenho mais aniversariante no Facebook, meu irmão. Não é possível, é muita gente pro aniversário da semana, e hoje... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pessoas fazendo aniversário hoje, só do meu Facebook. Isso, boa! Helena, sempre aí. Vai passando aí, Bessinha. Obrigado, cara. Ó, e hoje, dá os parabéns pro Cláudio Pereira, da LG, que tá fazendo um trabalho diferenciado lá. Edivan Carlos, Silvio Diniz, Rafael Cortina, Maristela Baron, lá da Clima Rio da Vila Guilherme, Inovar, Paulinho Neolander, um abraço, Paulo, feliz aniversário. Joana Canose, já tão Joanda. Márcia Francischelli e Daniel Alexandre. O Daniel, eu acho que, eu não sei se ele agora, ele foi para Eugin, era o Daniel da Daikin, Eugin. Essa semana, nosso grande amigo Glaucio, da Difusor, faz aniversário também, completa anos aí. Antônio Marcos Castanha, seu Castanha, parabéns, um grande abraço, Castanha. 315 anos, aproximadamente, aí, ele e Matusalém. Vanessa Castilho, Odair Gazola, Ednei Baroni, Sérgio Belon, aqui de Viana do Castelo, da Total Clima, ele segue a gente, hein? Olha que bacana, manda mensagem aí direto. Paola Arnold, também da Clima Rio, a Jaira Moraes e o Jefferson Manuel. Ufa! Vou até pegar mais um goleiro aqui agora. Agora é com você, Michael. Toma mais uma aguinha aí, enquanto eu já peço pro pessoal aqui se inscrever. O pessoal que tá assistindo aqui pelo canal Fala Refrigerista, vamos fazer esse canal crescer cada vez mais e trazer muito mais conteúdo técnico para vocês, né? Então, tá assistindo para esse canal? Se inscreva no canal, deixa aquele like também. A gente percebe que tem muito pouco like durante as transmissões e após também. Então, já deixa aquele like para ajudar o canal, o YouTube a entregar muito mais esse conteúdo. Tá assistindo essa live também pelo canal do MB Climatização, do Bessa, se inscreve no canal dele também, deixa o like, compartilha com seus amigos, se inscreve no canal do Fala Refrigerista também, né? Passa para o canal do Split Peça do Rogério, do nosso locutor, também se inscreve no canal dele, ajuda ele aí a crescer o canal, compartilha também, deixa o like, se inscreva no canal do Fala Refrigerista, vamos fazer esse canal cada vez maior. Eu vou sempre pedir isso aqui, para a gente ir todo mundo para o canal Fala Refrigerista. Para quem está no canal aqui do Rodrigo Men, então vamos também, vamos se inscrever no canal dele, ajudar o canal dele a crescer também, tem muito conteúdo legal de VRF, tá? Muita informação técnica, então vamos se inscrever, deixar aquele like, compartilhar também com seus amigos,
Vamos se inscrever no canal do Fala Refrigerista, canal aqui do nosso querido Maresia também. Se inscreve no canal dele também, vão ajudar ele a entregar muito mais conteúdo para a gente. Ele traz muito conteúdo da parte de inverter, né, de ar-condicionado, Daikin, Fujitsu e outras marcas também. Máquina de gelo a gente quer, Maresia, máquina de gelo. A gente quer conhecer mais sobre essas máquinas de gelo, né? É o que a gente sempre pede aí. Então, se inscreva no canal dele também, né? Compartilhe o conteúdo dele. É, se inscreva também no canal Fala Refrigerista, né? E aí, quem está assistindo para o canal do Arcontec Refrigeração também. Eu sempre peço também, eu sempre trago um conteúdo para você se inscrever no canal Fala Refrigerista. Compartilha também. E a gente tem um grupo que é no WhatsApp. É um grupo fechado. Já tem 5 grupos fechados já, né, Rogério? 5, né? A gente traz esse... já. E está crescendo, fala, gente. Fala aí, Rogério. Aproveita e fala aí desse grupo. Vou falar assim. Nós temos um grupo do WhatsApp onde nós mandamos sempre o aviso das nossas lives da segunda-feira, colocamos conteúdo lá. E também, todo o material que é disponibilizado aqui, nós colocamos para todos que estão participando. Então, por isso que é importante que você participe. Se você ainda não está em nenhum desses grupos, né? Agora é a hora. Vou pedir para colocar o Michael Bessa, coloca aqui embaixo, tá? Ele vai deixar ali o grupo. Depois, a gente vai fixar ele lá em cima dos comentários ali. A gente vai deixar ele fixado, que depois, no final da aula, você pode ir lá, entrar no grupo tranquilamente. Se quiser ficar aí tranquilo, pode ficar tranquilo, que depois você entra no grupo lá do nosso WhatsApp, onde você vai receber todas as informações que o Fala Refrigerista tiver, todas as novidades, todo o material que for entregue aqui, tudo é colocado lá, tá? Importante. Quem já está lá, tranquilo, já está nos grupos, não precisa entrar no próximo. É só aguardar os materiais que nós vamos estar colocando. Ô, Rogério, dá um recadinho. O pessoal que entrou, eu vi aqui um comentário passando, e o pessoal pedindo aquela planilha, a super planilha do Rodrigão. Chama a gente. A gente tem um grupo que a gente tirou ali a interação para ficar uma coisa mais enxuta, para ir mais direcionado, mas chama um dos administradores, que é um de nós, e a gente repassa essa planilha para você aí, da live número 98? 7? Não lembro. Não? Sem áudio, Rodrigo. 98. A planilha. Ó, gente, eu vou fazer o seguinte, eu vou mandar nos grupos lá o link novamente para vocês preencherem lá umas perguntinhas. Boa. Porque a Angélica... Travou? E o homem travou. Congelou? Travou. Portuga, é muito pesada essa planilha. Mandar para todos nós aí, galera. Vai, a gente vai trazer informação aqui para deixar... Eu não errei, não, rapaz. O pessoal aqui, ó, refrigeração na prática, que me confirmou aqui, ó. Meus xará aqui já falaram, 98. Não errei, não. E só ligado, essa live é o número dos programas. Essa live, meus amigos, essa planilha vai ter todas as lives. Vou te falar que a galera, por causa dessa planilha, a galera de VRF também tá procurando pra caramba. Hoje, outro monstro de VRF me procurou por causa da planilha também. O cara vende milhões por mês e tá com problema de precificação. Então, gente, essa dor... Não é só de um splitzinho. Essa dor é no geral. Essa dor é de todo mundo. É de todo mundo. Se eu sou tão organizado e chato com isso, apanhei da pior... Infelizmente, eu apanhei da pior maneira. Então, aprendo da maneira certa, né? No amor é melhor do que na dor. Certeza, velho. Nossa. E o Rodrigo disponibilizou pra gente, né? Pra nós que estão acompanhando o Fala Refrigerista, essa planilha, né? Pra gente poder crescer junto com ele também, como ele cresceu, né? Só pra eu terminar aqui, a gente também tem lá o Fala Refrigerista no Instagram. @ Fala Refrigerista. Então, segue a gente, o Bessa vai botar aqui também o arroba da gente, né? Lá a gente também vai trazer muito conteúdo tech para vocês também. Show. Maresia, com você, Maresia. Sou eu, ó, só queria falar que o Refrigeração na Prática aí é o pai do Gabriel. Está aqui no mesmo hotel que a gente, no mesmo quarto. O senhor Marcel, Refrigeração na Prática, Gabriel Pardo e o professor Neto. Os caras estão no backstage aqui ouvindo o Fala Refrigerista com a gente ao vivo. Então, aproveitar a agenda da semana, Rogério, a gente vai ter o encontro Climatiza Samsung em Cuiabá, das 19 às 13 horas, na Miguel Sutil, Jardim Leblon. Inscrições abertas. Ô, Bessa, consegue colocar o link aí? Vai falando aí que a gente joga na tela. Rogério aqui, vai colocar aí. Olha lá, o Rodrigo vai colocar. Então, vai ter o Samsung Climatiza lá em Cuiabá, um treinamento bacana. Eu tive o prazer de fazer em Campinas. Foi muito legal lá, galera. Legal. Beleza. Agora é contigo, Bessinha. Vou mandar um abraço. A gente, eu e você, Maresia, eu e você, estamos nesta semana em Osasco fazendo um treinamento de refrigeração lá na Danfoss, cara, com o Amaral Gurgel. Mandar um abraço para ele. E os novos
amigos, cara, a gente sempre fala que a gente fica muito feliz quando a gente vai fazer um treinamento, a gente tem uma interação, e hoje a gente começou uma nova turma, temos novos, antigos amigos, revendo velhos amigos e iniciando novas amizades. Mandar um abraço para toda a galera que está com a gente lá na Danfos, um forte abraço para todos, os caras estão acompanhando a gente aqui ao vivo, mandar um abraço para todo mundo, mandar um abraço pro pessoal da Danfos, né, ô Marizia, o Heitor, quem mais? O Heitor, o Fernando, o Renato Manjarão, o Amaral Pugel. Tem show. Beleza. A Débora também do Marte, toda a galera. Nossa, lá. Pessoal sensacional. Manda um abraço aí também. O Gabriel não conhece pessoalmente, né? O pai dele manda um abraço pros dois. E um grande abraço pro Neto aí, cara. A gente teve o prazer de palestrar com ele. Sensacional, cara. Legal. Vambora. Os apoiadores, vamos mandar um abraço para ele. Primeiramente, a Eugin Seleção do Ar, mandar um abraço para toda a equipe da Eugin, Rodrigão, Marcelo, a Ana, todo mundo que compõe o corpo da Eugin, que a gente visitou a fábrica faz poucos dias, foi sensacional. E também a Air Shield do Brasil, em especial o Fábio, a Val, toda a equipe também que nos apoia aí. Inclusive, a gente tem sorteio, kit Air Shield, a gente vai colocar a hashtag daqui a pouquinho. E a nossa família Epex, um beijo para a Jussi, para o Edson, para todo mundo que está na fábrica, o Francisco, o Luciano, sempre que está em contato com a gente. Se Deus quiser, a gente teve uma ótima notícia hoje. Alguém quer comentar alguma coisa? Ah, sensacional, né? Aquela nota que eles soltaram, que tomaram a decisão de continuar o trabalho, de voltar com força total. A gente fica muito feliz e nem podiam fazer o contrário, né? Não podiam fazer diferente, pelo amor de Deus, gente. Nosso coração bate laranja. Não podemos ficar sem a Epex no mercado de jeito nenhum. E a família Epex é muito mais forte que isso. Com certeza, vai superar aí. Com certeza. É isso aí. Aviso que eles passaram para todos. Aí quem não viu, logo vocês vão estar vendo nas redes sociais que eles estão voltando com tudo. E aquele que eu falei na live passada. Como que a gente pode ajudar? Comprando os produtos dele. Tá? É dessa forma que nós podemos ajudá-los, né, a comprar os produtos dele, e com isso o Epex vai conseguir crescer e voltar novamente aí ao topo como estava, e com certeza vai se manter. Show de bola. Vou mandar aqui, ó, galera, a hashtag Air Shield para concorrer. Então, o primeiro brinde que a gente vai soltar, vocês coloquem nos comentários, igualzinho, ó, tudo maiúsculo, Air Shield. A gente vai concorrer, a gente vai sortear para vocês um kit, um super kit, uma camiseta, um boné, a linha de produtos, tanto Puri, Air Shield, Air Perfumo. Estamos aqui com um, beleza? Então vai chegar para vocês, 0800, esse super kit aí para você, território nacional, hein? Lembrando que tem que ser no Brasil, Zil. E a galerinha já tá colocando aqui, hein, man? Não vai chegar para você aí, não? Os meus tá tudo ali já, opa, para esse lado aqui, ó. Os Air Perfume, tá tudo certinho aqui, tá tudo em dia. Não é por nada não, mas falar pra você, esse jalequinho, falar pra você, quando eu vesti ele lá dentro da dança lá, rapaz, o refrigerista aqui, parecia o Super Saiyajin, rapaz, já me senti mais forte. Contar vocês que eu acho que eu vou virar representante da Air Shield aqui, viu? Essa semana eu não dei um puri pro amigo, ele foi viajar de férias, aí foi desligar a tomada não sei do que, o disjuntor não sei do que, desligou o disjuntor do freezer, velho. Voltou. Carne, peixe, polvo, tudo aquilo que vocês já sabem, né? Só do freezer mesmo, da arca, como chamou aqui. Aquela arca horizontal. Rapaz, aquilo empesteou do jeito... Ele ficou uma semana fora. Ficou 7 dias desligado. Na hora que ele voltou, aí ele... Ah, já lavei com isso, já lavei com aquilo. Eu falei, filho, peraí, que isso daqui você não lavou, não. Tô, leva isso daqui de presente, Kim. Meu amigo Antônio Joaquim levou lá o puri. Vamos ver. Ele me contou antes de ontem, ele levou... Vamos ver qual foi o resultado, depois eu conto para vocês aqui. Mas ó, já dava para vender puri aqui, ó, olha isso, mano. Esses dias atrás, um aluno para mim, lá de Luanda, é Angola, né? Angola. O Ibrahim, de vez em quando ele assiste conosco aqui também, é que o fuso horário lá é parecido com o do Rodrigo, né? Então ele mandou para mim aqui, eu falei, entre em contato comigo, ele quer ser representante lá em Luanda, tá? Da Shield. Ele falou, Rogério, não existe esse produto aqui, certo? Eu queria ser representante aqui em Luanda. É possível? Né? Eu falei, cara, vamos ver. Me chama aqui, me passa os seus dados. Vou estar passando lá pro Fábio, né? E vamos ver o que consegue. Né? De repente, quem sabe? Começa a abrir algumas coisas aí que dá para outras pessoas ser representante em lugares que a gente nunca pensou que talvez a Shield poderia chegar. Né? Shield internacional, hein? Pois é. Mas ele já tá aí, em breve vocês vão ver, tudo quanto é canto do mundo esse produto. Vamos lá, besta, vamos sorteio. Bora. Vou jogar pra tela aqui. Vamos ver quem já ganhou já.
Rafael tá aqui, parabéns, Rafael. Tô vendo aqui teu comentário aqui, ó. Deixa eu colocar aqui. Rafael Cortina, aniversariante. Isso, aniversariante. Cara, um cara muito esforçado. Tá aqui, ó. Um cara muito esforçado mesmo. E é hoje, não, viu? E é hoje. O aniversário. É hoje, dele. Né? É hoje, rapaz. Você tá fazendo aqui conosco? Vai lá com essa mulher, pelo amor de Deus. Parabéns, então. Fala se é verdade aí, Cortina. Gente, eu entrei num pânico depois da nossa reunião da tarde, enquanto o Beto tá fazendo aí. Eu descobri que a Angélica não tá mais comprando aquelas cápsulas de sabão, tá comprando líquido, cara. E ela coloca logo duas medidas. Eu entrei num pânico, cara, no carro agora há pouco. Não, mas o que acontece? Sabe que é daquela lá, que eu preciso, eu quero mostrar lá na live lá. Não, não tô usando mais, não. Comprando líquido é mais fácil. Falei, nossa. Meu Deus, o coração chegou a tremer, assim. Hoje, por que o Rodrigo está falando isso? É que hoje a gente teve uma reunião de alinhamento a respeito dos processos, das perguntas, né, que vai passar para o Alexandre Delgado, né? E aí, num dos comentários, foi falado a respeito sobre excesso de sabão, tá? E aí o Rodrigo pegou e falou assim, pode deixar, eu vou gravar isso aí, comenta lá, Rogério, já vamos falar, que eu vou mostrar para minha esposa sobre questão de não colocar muito, muito sabão, esse de sabão. Mas isso é uma conversa para daqui a pouco, né? Acho que você já colocou. O problema era o consumo de água, Rogério. Depois que eu fiquei sabendo do sabão, e o que eu aprendi hoje, que o sabão faz com a máquina, o coração tá apertado, ficou apertado. Mas vocês vão aprender também, sabão, gente. É o que eu ouvi que acontece depois. Oh, meu Deus. Vocês vão aprender, tem muita coisa bacana. Bora lá, turma. Temos aqui 74 participantes, 75, 1, 2, 3, sorteio. Bora. Vai passar a galera na tela aí. Ó, passando a galerinha boa. Galerinha do curso lá da Danfos lá. Adriano Lima. A nossa regrinha é o seguinte, o Adriano ele tem que estar online e sinalizar que ele está nos assistindo. Roberto, para mim não apareceu não, tá o sortear ainda. Sua tela tá travada para a galera. Sério? Vamos puxar aqui. Travada a tela. Volta de novo ela aí. As pessoas querem matar o coração mesmo, né? O professor manda aqui no WhatsApp o que acontece com a máquina. É pra chorar. Me dá 10 minutinhos, eu vou chorar, eu já volto ali. Não faz tortura, não, Delgado. Não faz tortura, não. Ó, o Adriano Lima tá aí. Parabéns, Adriano. Eita, aí, bom. Parabéns, Adriano. Rapidão, hein? Boa, Adriano, parabéns. Boa. Parabéns. Manda, como é que faz pra ele receber? Lá. Boa. Fala, Rogério. Não, pode falar aí, como é que faz para ele receber, Bessa? Ou o Rodrigo mesmo, vamos lá. Então, vamos lá. No Instagram do Fala Refrigerista, você vai mandar uma mensagem para a gente no privado, seu nome completo, CPF, RG, celular, e-mail e endereço completo. Já manda tudo, porque eu já estou falando tudo para não passar ficada e a gente não demorar, tá? Então, manda seus dados completos lá para a gente vai passar per shield e vai chegar direto aí na sua casa. Parabéns, Adriano. Adriano, conta para a gente de onde você é. Escreve aqui nos comentários de onde você é também, aproveitando. Eu acho que é aluno. Se não me engano, é aluno nosso aqui. Show, show. Mas vamos lá, vamos lá. Rogério, Bessa. Mas tem com 12 mil alunos, quase todo mundo é seu aluno. Não. Pessoal, agora não adianta mais colocar hashtag, tá? Que já encerrou, foi feito o sorteio, acabou. Agora vamos colocar perguntas referente à LabSec. As dúvidas que vocês tiverem, tá? Pode colocar aí que nosso professor está aqui embaixo, prontinho. E o Bessa vai chamá-lo agora. Bora lá. Vamos lá, Alexandre Delgado na escuta. Vamos já trazer para a tela nosso amigo, colega Alexandre Delgado, é o nome do cara, especialista aí em refrigeração e também em lavadoras. Boa noite, Alexandre, tudo bem? Boa noite, meninos. Bessa, Rodrigo, Rogério, Maresias, Rodrigo. Um abraço a todos aí, uma satisfação poder estar aqui com vocês aqui. Que legal, cara. Nossa, boa noite. A satisfação é nossa do Fala Refrigerista. Agradecer, cara, quando a gente convidou você prontamente, pode confirmar na segunda-feira, às 20 horas, vou estar com vocês lá, bater um papo sobre esse produto, né, o Alexandre, que alguns anos para cá se tornou, como o ar-condicionado, um item indispensável para a galera que mora em apartamento, pequenas residências e também a galera que quer uma comodidade. Eu descobri que a lavagem é mais eficiente, mais econômica e a gente vai debater sobre esse tema. Se eu estiver falando alguma mentira aqui, você já me fala. Não, está certo isso. Uma coisa, eu gostei agora que eu fiz o Rodrigo chorar. Às vezes a ignorância é uma bênção, gente. Depois ele manda para você. Aqui que eu fui
tá naquela época. Pra que, que eu vou assistir essa live hoje, gente? Ô, Refrigerito, então, ó, você que tem lave seca, você quer saber como que é o uso correto? Chama a mulher para sentar no sofá contigo, ou então manda o link para ela assistir a live conosco. É muito legal, porque aqui a gente tem profissionais que trabalham com equipamentos de refrigeração, então, assim, seriam pessoas gabaritadas, e a gente teve um bate-papo à tarde aqui que o Rodrigo Men quase infartou, ele já deu a cadeira quase quebra com ele lá em Portugal, por causa da situação do sabão, mas a gente ficou debatendo aqui a forma de como esse equipamento, ele limpa melhor as roupas, ele é muito mais eficiente, tanto no consumo de água como de energia. Então, a gente vai bater esse papo sobre lave seca, tirar todas as dúvidas. Como a gente disse, é uma oportunidade de negócios para o refrigerista que trabalha com linha branca. E se ainda não trabalha, conhecer, de repente aplicar, buscar treinamento, conhecimento. Inclusive, a Midea tem um treinamento dentro do aplicativo Midea Play, que é gratuito. Aí, da sua casa, da comunidade, você consegue fazer esse treinamento e desenvolver essa atividade aí. Ô, Delgado, para quem não te conhece, eu acho meio difícil, mas se apresenta aí para os nossos amigos refrigeristas. Muito bem. Meu nome é Alexandre Delgado, eu sou instrutor de treinamento, nem sei quanto tempo já, trabalhei no Senai, sou aqui de São Paulo, mas hoje... exclusivamente, eu não estou em São Paulo, eu estou em Ribeirão Preto, e dentro desses 3 dias que eu estarei em Ribeirão Preto hoje, farei um treinamento de lave seca, né? Vou fazer um treinamento de multi-split, e depois vou fazer um treinamento de lave seca. Então, já aproveitei que eu estava aqui, a gente já... Vamos falar de lave seca. Trabalhei no Senai por muitos anos, como instrutor de treinamento. Dentro do Senai, a gente tinha lá uma estrutura da parte de linha branca, refrigeração. Aí fazíamos uma parceria com a Electrolux na época. Aí depois de muito tempo fui trabalhar em outras empresas, também de grande porte, como prestadora de serviço. Aí trabalhei na Whirlpool. E hoje estou cá, na Midea Carrier, fazem aproximadamente 10 anos, na linha de ar-condicionado e na linha de linha branca, né, que a gente chama de Home Appliance, que é de lavanderia, lava e seca, lavadora, secadora... Como que é o nome do novo profissional agora? Home Appliance. Home Appliance. É toda a linha... chama-se linha branca, né? Quando a gente fala com o pessoal de fora, tudo, é parte de Home Appliance, que é refrigerador, freezer, micro-ondas e aí outras coisas também. A minha formação eu sou formado em administração, mas tenho uma parte do curso técnico, agora tenho uma outra, estou estudando ainda tecnologia agora, fazendo FATEC, para não parar de estudar, né, que é importante não parar de estudar, sempre manter em grande estudo, né, porque senão a gente acaba, no final a gente estuda, e no final a gente sabe que não sabe nada. Boa. Verdade. Vamos lá para as perguntas. Já temos separado aqui algumas perguntas aqui, tá? Deixa eu fazer a primeira pergunta. Vamos lá. Qual o melhor caminho, Alexandre, para se tornar um profissional de lave seca em lavadoras? O que você indica que o técnico precisa, né? Para ele iniciar. Um exemplo, ele já é técnico, às vezes, de ar-condicionado, tá? Como nós temos muito amigo aqui, mas ele quer especializar também em lavadoras, lave seca, né? O que você pode dar para ele? Um recado. Rogério, se ele já trabalha nessa área de ar-condicionado, já é um caminho, já tem um caminho, né? Porque ele já trabalha com a parte de elétrica, com a parte de multímetro. O que ele vai ter que ter numa especialização vai ser diretamente no produto. Então, assim, são cursos e cursos e cursos, treinamentos em cima de treinamentos. Os fabricantes, eles dão treinamentos muitas vezes gratuitos, né? O Bessa falou. Um exemplo, você tem uma Midea Play hoje, que tem um treinamento lá de, acho que são 15 ou 20 vídeos de lave seca, de como fazer o reparo. E aí você parando para analisar o contexto de uma lave seca para outra, não foge muito, né? Elas são muito semelhantes uma da outra. Então, assim, fica fácil. Então, assim, não tem como, não vai cair do céu, não vai cair na cabeça e vai entrar, infelizmente, estudar. E estudar não tem como fazer, tem que estudar direto. E aproveitar os fabricantes, treinamentos, o que tiver de treinamento, faça que vale a pena. Legal, muito bom. Bom, deixa eu continuar.
aqui com as dúvidas, pessoal, e vai colocando as suas perguntas aí, que nós estamos separando elas, depois nós vamos fazer tudo diretamente para o professor aqui, tá? Isso aí, nós estamos aqui para ajudar você também a tirar as suas dúvidas. Ô Rogério, só queria fazer um comentário em cima do comentário do professor Alexandre, a respeito aí do aplicativo ali do Midea Play, né? Eu já indiquei no meu canal, tá, esse aplicativo, ele é muito bom. Não é um aplicativo a ensinar, não é um curso na prática, mostrando tudo certinho, mas você vai ter uma noção de como testar os componentes da lava e seca, como ver a parte interna. Para quem não tem conhecimento nenhum, ou tem aquele medo de pegar, achando que é um bicho sete cabeças, que é muito difícil fazer manutenção, é um curso muito bom. Eu já indiquei no meu canal, eu indico, curso gratuito da lava e seca, então vale a pena, para quem não tem esse conhecimento ainda, tá? E se eu não me engano, é um dos únicos cursos gratuitos de fabricante, tá? Eu não sei se tem outro. Eu não sei. Se alguém souber, pode deixar nos comentários. Mas é muito bom ter esse conhecimento, tá bom? Ô, Michael, aproveitando, o que eu mais gostei do curso é o ator, cara. O ator é fantástico. O professor do curso é muito bom também. Ator, meu Deus. Já imagino quem seja. Não vi, mas já imagino. Já imagina, né? Já imagino quem seja ator. Bom, Alexandre, vamos fazer outra dúvida aqui que a gente listou, é sobre a questão de códigos de erros. Nós sabemos que ar-condicionado, muitas vezes nós vamos pelos códigos de erro, que é onde ele vai indicar um caminho. A gente sempre fala isso, até mesmo lá no curso do Inverter, a gente explica sobre isso aí. Ó. Primeira coisa, verifica o que a máquina está dizendo para você. Qual que é a dor dela, certo? O que ela indica? E em cima do que ela indicar, você vai verificar. Lave e seca, tá? É a mesma coisa? A gente pode falar que lave seca sobre código de erros é a mesma coisa? E isso, se é a mesma coisa, é muito mais vantajoso do que em cima das lavadoras comuns? Sim, sim. As lavadoras comuns hoje, elas não têm muita flexibilidade na hora de indicar alguma coisa ou dizer o que ela tem, né? Então, a gente fala que hoje, como as máquinas, elas têm uma, duas placas eletrônicas, e elas acabam informando ao técnico. Ela ajuda, na realidade, é o técnico, né? Ela dá o caminho para o técnico. Ela diz para o técnico, olha, é melhor você ver lá que o problema pode estar em tal lugar. Então, existe sim, as máquinas, elas têm código de falha, né? Tem os códigos de erro. Dependendo da máquina, se o cliente disser que não sabe qual é o código de erro, você tem como puxar um histórico. Na própria placa, você puxa um histórico para saber qual foi o último código de erro que deu. E de repente você chega lá e normalmente você pergunta para o cliente, o que aconteceu? Tá? O cliente muitas vezes não sabe, porque não é ele que lida com a máquina, né? É a secretária do lar, então ela não sabe, então ela acaba não sabendo. Aí ela pergunta, né, para a secretária o que está acontecendo, ela também não sabe. E aí você consegue fazer isso, você consegue puxar vários de 30, 40 códigos diferentes que pode dar. E aí, depende do fabricante, se você olhar lá numa lista que tem, né, você consegue fazer um diagnóstico mais preciso, né? Isso é o mais importante, é ter um diagnóstico mais preciso. Mas uma coisa importante, Rogério, é dizer que o código de erro, ele não está dizendo para você chegar lá e trocar a peça. O código de erro está lá para dizer para você, olha, possível problema é por ali, né? Então ele pode induzir uma peça e não é. Então, vale relembrar que o código de erro, ele te indica uma possível falha. E aí você cabe a você, como técnico, fazer um diagnóstico mais preciso para o cliente e afirmar, olha, realmente o código de erro foi X, eu fui testar e realmente o problema está aqui, vamos ter que substituir a peça ou fazer o reparo adequado. Professor Alexandre, talvez um exemplo que a gente vê, assim, trazendo do ar-condicionado para a realidade. Vai lá, dá um E5, um erro de comunicação. Pode ser uma falha no cabo, pode ser um terminal solto, pode ser um problema na placa. Então ele dá um orientativo de onde está o problema. E aí você tem como pesquisar mais fácil, é isso? Isso, seria isso mesmo. Eu chego a uma coisa até mais clara, né? Normalmente a gente fala de código de erro do ar-condicionado, de sensor. O código de erro do sensor não está dizendo para você, vá lá e troque o sensor. Pode ser o sensor, pode ser a placa. Então, dependendo do que está acontecendo, a gente tem que verificar. De repente, você troca um sensor e a falha continua. Aí, quando você faz isso, o cliente já te olha de uma maneira diferente, né? Com certeza. E, professor, eu fiquei curioso agora nesse código aí que você falou que ele dá o histórico, né?
ele vai lá, é uma programação de display, ela dá no próprio display, ou você tem que ter algum aplicativo, você conectar a máquina no computador, no celular, para ter esse histórico aí? Vai no próprio display que ela te entrega? Eu vou falar exclusivamente da marca Midea, né? Na marca Midea você consegue fazer o levantamento aí, o histórico dos 10 últimos erros. Então, existe uma programação que você faz, que é o autoteste, que são em torno aí de 10 a 13 códigos de autoteste. E aí, em um deles, você consegue puxar qual é o histórico dos últimos 10 códigos de erro. Não só pela máquina, mas tem uma máquina hoje que ela tem a conectividade com o telefone, né, com o celular. E se a máquina der algum erro no momento que a máquina está fazendo, ela já acusa no celular. Sensacional. Muito bom mesmo. Bom, tem muita gente também querendo saber essa similaridade que dá entre lava-seca e ar-condicionado, sobre os códigos de erros. E o motor dela? Como que é, Alexandre? Como é que é o sistema de motor dessas máquinas? O motor, alguns falam, que na verdade, assim, muitos falam muita coisa, né? É, motor BLDC sem escova, inverter. Então, assim, você tem máquinas que são motores inverter, que são acoplados, né? Então você não tem a correia, e você tem máquinas hoje que tem motor inverter, mas tem uma correia que faz a transmissão da força, né? Mas independente disso, os motores eles são inverter, e devido a isso você tem uma economia de energia muito grande, né? Então hoje você praticamente nessas máquinas lava e seca, você tem economia devido ao motor também, né? Isso impacta muito, porque o motor, antigamente você tinha lá motores normais, né? Que cada vez que ele dava uma partida, um arranque, né? É uma máquina fixa, fazendo uma comparação com o ar-condicionado. O ar-condicionado é um motor fixo, né? Que dá aquele arranque, e aí a corrente levanta, então dá o pico. E no motor inverter você não tem isso, né? Você tem aquela suavidade, você tem aquele... O motor vira para a direita, vira para a esquerda, mas você não vê o tranco, né? Você vê ele suavemente fazendo esse movimento. E com isso, levando isso aí, com isso os fabricantes, chega a dar 10 anos de garantia, que a gente vende muita etiquetinha lá, de vários fabricantes colocando 10 anos do motor, né? Você recebeu isso aí, Maresia? Eu ia perguntar isso, a minha máquina de lavar, ela tem lá 10 anos de garantia no motor. Mas como que eu consigo esses 10 anos de garantia? Mas muitas vezes, Maresia, o cliente confunde, chega, ela liga pra gente e fala assim, ó, minha máquina tem 10 anos. Você podia explicar um pouquinho sobre isso aí pra gente também, né, Maresia? Acho que é uma curiosidade nossa, né? Porque eu achava que era na totalidade, né? Isso. Porque coloca ali 10 anos. Eu vou descer lá olhar a etiqueta da minha, cara. Tem etiqueta de 10 anos também lá. Não é no compressor, isso eu sei. Ó, Rodrigo, é melhor você não olhar, não, porque senão você vai chorar mais ainda. Aí você vai ficar a noite inteira chorando, cara. Para. Ó, Delgado, existe. Alguma coisa, eu vou sair da tela. Deixa eu dar um recado já. O Rodrigo chorou. Eu espero que a minha esposa, eu sei que ela está na live aí, ela entenda que sabão que tem que comprar, que pelo amor de Deus, toda vez é uma briga feia entre mim e ela, qual sabão comprar. Eu quero comprar um, ela quer comprar outro. Nós vamos falar ainda, gente. Vamos falar muito sobre sabão. Não, tem a qualidade também, mas é a quantidade. Isso. Quantidade? Eu não participei do final da... Olha... Vou ficar quieto. Deixa o pessoal, vai chegar lá. Deixa o Rogério tocando, aí vai chegar lá. Vai lá, Alexandre, explica para nós. Eu ia falar compressor, né? Tem empresas que te dão 10 anos de garantia do motor, e tem empresas que dão garantia de 2 anos do produto inteiro. Então, independente se vai dar problema no motor ou não. Então, assim, a garantia é do motor. Então, para a gente perceber, assim, se você for analisar, nenhum fabricante ele tem esse discernimento de dar 10 anos de garantia do motor, sabendo que o motor não vai dar problema. O motor ele pode vir a dar problema se caso, por um acaso, vir dar algum vazamento na parte traseira do produto, onde você tem um rolamento e um retentor ali. Mas mesmo assim, até onde eu sei,
a garantia ela é coberta apenas do motor, né? Então, assim, a empresa dá o motor, mas tem que cobrir a mão de obra é paga pelo consumidor aí. Não sei se acho que o Michael deve, não sei se o Michael sabe aí, mas tem a parte, tem uma parte financeira que o cliente tem que arcar. Mas grande maioria, o motor ele é 10 anos de garantia e é coberto pelo fabricante, né? Então tem uns que dão 10, tem uns que dão 2, aí vai de fabricante para fabricante. Legal. Eu não sou autorizado em nenhuma marca de máquina de lava e seca, né? Eu não sei dizer, mas normalmente eu cobro o valor todo, troco com peça também, né? E uma coisa que a gente tem dúvida também, até ter falado do estator aqui, que é o que mais queima na lava e seca, né? Para quem não sabe, o induzido é a parte que tem um ímã, a parte fora do motor atrás, e o estator, a parte interna, tem as bobinas de cobre ali. Esse estator, ele aquece essa bobina, fica toda preta, para quem não sabe. Eu tenho muita dúvida ainda quando acontece esse problema. No meu ver, eu como técnico, esse problema eu vejo que é na rede elétrica do cliente. Não é nem na lavadora, tá? Na rede elétrica. Até quero, se alguém tem mais técnico, eu sei que tem mais técnico na lava e seca, quero que deixe um comentário a respeito disso aí também. Porque na rede elétrica, quando ela não é uma rede certa, ela não tá, é uma rede muito antiga, ou na própria alimentação dela está errada, eu creio que dá um superaquecimento no motor, tá? Não é nem parte de placa isso aí. É, meus testes que eu já tive, muito que eu peguei, né? E uma dúvida também, Alexandre, na parte da economia de energia, já puxando isso, né? A gente sabe que tem a máquina convencional, que é a top load, né? Que é a abertura em cima, a convencional que a gente tem, sim, em casa, né? E tem a lava e seca, que é a abertura frontal ali, né? A front load. Uhum. E na parte da economia, a gente sabendo que a lava e seca tem a secagem, tem aquecimento de água, né? O que você pode explicar para a gente? Qual que é mais econômica? A convencional, que a gente tem em casa, ou a lava e seca? Eu divido em algumas partes, tá, ô Michael? Eu vou dividir ela em algumas partes, porque não dá para comparar uma máquina, um exemplo, uma máquina top load que abre tampa em cima, que não tem aquecimento, com uma máquina lava e seca com aquecimento. Porque aí nós temos um gasto muito diferente, né? Então, assim, eu divido em máquinas que têm aquecimento de água, que aquece a água, máquinas que não aquece a água, e a secadora, que é uma lava e seca que só pode fazer a secadora. São três consumos diferentes. A gente não tem como fazer uma medição. Agora, se a gente colocar um patamar simples assim, só lavadora sem aquecimento de água, né, só para lavar, sem aquecer a água, lava e seca dá de 10 a 0. Porque o consumo é muito menor, né? Não só de energia, mas depois não sei se vai falar alguma coisa o esforço de talvez seja menor, Alexandre? Pelo ser um motor inverter, eu consigo trabalhar com... A gente vai medindo as potências, né, as correntes elétricas. Eu consigo trabalhar com uma máquina com 0,5 ampere, 0,8, não chega a 1 ampere, numa máquina a centrifugação a 1.400 RPM. Então, assim, se ela está fazendo isso numa centrifugação onde o esforço é muito maior, você imagine ela lavando, o esforço é um pouquinho maior, só que são 40 segundos, 30 segundos. Então, a economia. Então, quando a gente coloca numa classificação, a classificação tem que ser igual para todas, senão há uma desproporção muito grande. Então, só lavadora, sem aquecimento de água, lava e seca, fecha o padrão com nota 10. Aí, quando eu começo já colocando água para aquecer, aí o consumo já é um pouquinho maior, porque eu tenho uma resistência de uns 1.000 watts, vai aquecer, então vai consumir, mas não vai, ela vai consumir muito mais do que eu secar a roupa. Então a minha secadora vai consumir muitas vezes menos do que aquecer uma água. Porque para aquecer a água, ela vai ficar ligada lá 20, 30 minutos, 40 minutos. E a secadora, quando ela chega num determinado ponto de temperatura, ela desliga a resistência, né? Ela mantém a temperatura naquele desliga e liga a resistência. Então, colocando em patamares, né? Primeiro, só a lavadora consome menos, somente pode ser até a secadora, ou dependendo da quantidade de roupa, porque isso também influencia, né? Quantidade de roupa, o tipo de roupa, o que você quer lavar, o que você quer secar. Isso aí, quando a gente vai ver, vira 30 operações que você pode fazer diferencialmente.
Muito bom. É isso, a gente vai falando de consumo, o Rodrigo vai pôr na mão na cabeça. Na hora que falou do consumo para aquecimento, lavagem quente, entendeu, pai? A Helena até perguntou aqui, né, se tem lavadora, porque tem lavadora com duas mangueiras de entrada de água. Sim, isso. Tem umas que já funciona com água quente, né, que você já pode puxar direto do boiler, é isso? Sim, você tem... Você tem lavadoras que tem uma válvula só, que é uma entrada de água, mas ela esquenta a água. E tem lavadoras que tem duas entradas de água, mas também esquenta a água. Só que assim, se você for colocar no balanço, se eu entro com uma água, que a água não pode entrar a mais de 50, 60 graus, porque senão estraga a válvula, né? Então, se a água entrar a 50 graus... ela já tem um benefício, já está entrando com água quente. Então, para mim, aquecer mais a água, ela vai demorar menos tempo e assim vai ficar menos tempo ligada. Ou seja, vou ter um consumo de energia razoável. O pessoal está perguntando aqui, aproveitando já no embalo dessa pergunta, qual a vantagem para a lavagem da máquina que aquece a água? A gente, infelizmente, é o que a gente sempre fala, né? Não dá para só ficar na parte técnica. A gente tem que entender o que é tecido. O que é lavagem, o que o sabão faz. Quando você aquece a água, você faz com que as fibras da roupa, ela acaba se dando uma dilatada, onde você consegue, com a química do sabão, fazer com que ela adentre nas tramas para poder fazer a limpeza. E aí, dependendo da quantidade de temperatura que você faz, você acaba até dando uma... esterilizado, que a água chega a 70, tem máquinas que chegam a 90 graus, 60 graus, né? Então, isso é ótimo para quem tem roupinha de bebê, né? Roupinha de nenê, precisa lavar com água quente. Vixe, isso é uma maravilha, né, Maico? Limpa que é uma maravilha. A prova aqui, ó, a prova viva. Olha lá. Ô, professor, vocês concluíram o teu pensamento ali agora, né? Eu queria fazer mais uma pergunta. A gente falou sobre a energia ali, né? Sim. E a lava e seca, ela economiza mesmo mais água do que a lavadora convencional? Essa é uma pergunta que o pessoal faz bastante, professor. Eu sou testemunha. Eu sou testemunha. Eu tinha uma lavadora há muito tempo atrás, hoje eu tenho já mais de 15 anos lava e seca, né? Lavadora front load, né? Mas eu tinha uma lavadora que era... Ela me gastava 300 litros a cada lavagem. Então, cada vez que ela lavava, eu chorava igual o Rodrigo chora, porque meu era 300, eu lavava duas vezes por dia, ou uma vez por dia. Hoje, meu consumo de água chega em torno de 50, 70 litros por lavagem. Então, exemplo, vamos fazer uma comparação, porque tem tamanhos também, né? Não adianta eu comparar uma máquina de 10 quilos com uma máquina de 15 quilos, né? Uhum. Então, máquinas de 10 quilos, de 10 a 13, tá? A máquina top load, abre em cima, vai gastar aproximadamente 200 litros numa lavagem completa. Uma lava e seca hoje consome em torno de uns 70 litros, mais ou menos. A economia é muito grande. Vai rezando, Rogério. Vai rezando. Trocou a máquina dele quando o Ibama foi lá. E água. Virou a confusão do bairro inteiro na máquina dele. Dá uma baita diferença, gente. Olha, é muito grande. Não é só economia, também é questão É uma questão ambiental, né? Meio ambiente, também. É isso, muito importante. Tá? É energia, água, espaço também, tá? Que era mais reduzida. Tem um agravante ainda aí, que eu acho assim, não é agravante, né? É uma vantagem. Um exemplo, tem máquinas que no nível baixo, máquinas normais, top load, que no nível baixo são 70 litros. A nossa, mesmo pondo no nível baixo, ela vai dar os 70 litros, mas na lavagem completa. Então, assim, eu posso lavar pouca roupa, que vai me lavar do mesmo jeito, né? Porque a gente fala assim, muitas vezes, não compensa eu comprar uma máquina, um exemplo, de 15 quilos. Sendo que eu tenho 3 pessoas, 4 na família, e aí você para e pensa, por que que minhas roupas saem cheias de bolinha, né? Porque eu levei uma roupa junto com uma outra que não deveria. Então, eu tenho que lavar calça jeans, eu tenho que lavar blusas coloridas, blusas brancas, é tudo separado. Então, assim, se eu for separar tudo, eu não encho uma máquina de 15 quilos. Professor, aproveitando o ensejo do Maicon aí, uma pergunta aqui, que ele falou as máquinas são menores hoje.
Aqui, o costume de 99% das máquinas lava e seca, elas são na cozinha, do lado da lava-louça, o próximo da lava-louça. Mas ela fica embaixo da pia. Aqui, sim. 99% desse perfil. Sim. A máquina enclausurada, ela pode ter algum outro problema de aquecimento, alguma coisa, ou não? Ela já é feita para ficar enclausurada? Ela já é feita, ela é propícia para esse lugar, tá? Então, hoje, as lave-seca, ela só tem... no próprio manual de qualquer instalação, ela fala que tem que ter, no mínimo, aí, alguns centímetros de cada lado, 2-3 centímetros, não para lavar. Porque para lavar não tem problema nenhum. O problema é que se você coloca a máquina para lavar e secar. Porque a secadora, claro, ela vai dissipar um calor. E esse calor ele tem que ser dissipado em algum lugar, em algum ambiente, né? Então, se você coloca, coloca ela enclausurada, ela pode ter aí, não agora, mas no futuro ela pode ter algum probleminha. Muito bom. Muito bom mesmo. Michael, quer continuar com... mais umas perguntas aí? Deixa eu só colocar um negócio aqui, nós estávamos falando também, eu até vi aqui sobre a questão de que ela não agride as roupas, né? Acho que não tem nenhuma pergunta sobre roupa lá, né? Já fizeram 500 perguntas aqui sobre roupa. Deixa eu reforçar aqui. Se secar estraga, se secar encolhe, se a lavagem seca, a lavagem água quente estraga a roupa. Então, deixa eu colocar aqui, ó. Continue colocando suas perguntas, tá? Porque todas as perguntas a gente está favoritando aqui. Aí no final nós vamos fazer para o professor. Então é importantíssimo as suas perguntas quando vocês colocam para que a gente possa depois fazer para o professor. Nós vamos conduzindo a live dessa melhor forma. Então a participação de vocês é muito importante para a gente. Não, por mais acanhado que você seja, escreve ali qual é a tua dúvida. E por a dúvida mais que você acha que seja menos insignificante, vai ajudar de repente a muita gente, tá? Então, coloque as suas dúvidas aí, que a gente vai ler todas elas, nós vamos estar respondendo, tá joia? Pode continuar aí, Maico. Muito bom, quer trazer mais uma pergunta bem legal também, que os nossos clientes fazem pra gente. O pessoal deixa no nosso canal também, nos nossos vídeos, né? Eu tenho a lava e seca, né? Eu só uso a função lava, eu nunca usei a função secar a roupa. Se eu deixar muito tempo sem usar, né, a secagem dessa lava e seca, ela pode dar problema, professor? Ou se eu usei ali uns 6 meses direto, parei de usar, ela pode estragar? Uma pergunta bem legal que o pessoal faz direto essa pergunta aí, tá? Olha, Michael... Como é que funciona isso, né? Isso aí, assim, eu digo para você que depende como é o uso do produto, tá? Porque a partir do momento que você não tem, um exemplo, não usa um uso adequado, não tem excesso de sabão, a máquina não transborda e tal... Se eu deixar de usar a máquina depois de 3 meses, 4 meses, usar ela novamente, claro, vou ter que dar uma higienizada na máquina, tudo, ela vai funcionar. Existem algumas máquinas que a gente sabe que se deixar parada, ela dá um problema. Parte de ventilação, parte de rolamento, a gente estava até conversando aí com o Rogério. Então, assim, depende muito do fabricante. Então, assim, tem fabricantes que falam que, mesmo que não for usar, usa lá uma secagem pequena, 15 minutos, não precisa nem usar nada. É só pôr lá por tempo mesmo, 15 minutinhos para dar uma secada, ou vai dar uma lavada, só para poder fazer com que o produto entre em funcionamento. Eu comparo igual a ar-condicionado automotivo. O ar-condicionado automotivo, se você deixar ficar muito tempo sem usar, e quando vai usar, é para ter vazamento. Resseca a mangueira, resseca tudo. Então, o próprio circulação, fluido, mais óleo, faz a lubrificação e acaba não tendo vazamento. Não, boa. Beleza. Muito bom. Legal. Professor, eu vou fazer umas perguntas aqui, meia. Parece. Eu estou conhecendo lava e seca agora, né? Não é o meu ramo de atuação. E faz um ano que eu tenho lava e seca. Porque aqui a gente precisa, no inverno, tem que ter a seca. Ou virar cliente da lavanderia, né? Que toda lavanderia aqui tem até cartão de fidelidade. E no inverno se usa muito mesmo. Sim, sim. Então estou aprendendo algumas coisas sobre lava e seca. Primeira pergunta: por que a lava e seca é tão mais pesada que a lavadora? Não sei se é impressão minha, mas, bicho, eu mudei, fiquei 6 meses numa casa, a empresa chegou e entregou, beleza. Na hora de carregar para essa casa que eu tô, creio em Deus, pai, como é pesada. É impressão minha ou não? Ela é mais pesada mesmo? Não, ela é mais pesada mesmo, o Rodrigo. Que quando você tem uma lavadora top load que abre em cima, ela tem lá a parte central dela e ela mesma faz a centralização dela. O máximo que pode ter vai ter um anel hidrocompensador. E nas lave-seca,
você tem algumas peças que são muitas vezes, a gente fala que é um cimento, né? É um quadrado em cima, ou é um ferro fundido na parte bem em cima do produto mesmo, e na frente. É que a gente não consegue ver, mas está por trás ali. Isso, olha, o Michael está mostrando para vocês. Esse aí vai na frente do produto. Por que ele vai na frente? Por que ele vai na frente do produto? Porque lá atrás do produto, nós temos um motor, né? Então, assim, se eu tiro o motor, a máquina tomba para frente. Se eu tiro o contrapeso, a máquina tomba para trás. Então, isso a gente chama de fazer o contrapeso, para a gente poder, para a máquina também fazer o seu balanceamento. Ó. Esse aí vai na parte de cima, né? Então, ele faz. Você tem o balanceamento horizontal e o vertical. Então, tira isso da máquina ou deixa quebrado. Bom, se quebrar, faz uma barulheira danada. E se tirar isso aí, Virgem Maria do Céu, a máquina sai. Ela vai visitar os cômodos da sua casa. Ela vai vibrando tudo. Ô, professor, deixa eu só perguntar. Ô, Maico, quantos quilos pesa mais ou menos isso? Que eu vi que você pegou uma facilidade. Quantos quilos? Eu não sei, mas eu já cansei, tá? A vida é editada, Marezinha. Ele só fez um arrozinho bonito e até tremeu o cotovelo. Vai ter que comer um arrozinho e feijão, viu? Porque não pesa pouco, não. Tem uns que pesam bem, bastante, 3, 4, 5 quilos. Isso, e tem um em cada lado. Cara. Esse aqui é o frontal, tá? Isso, esse é um dos lados, são dois desse, né, ô Maicon? São dois aqui na frente. Isso, são dois, um de cada lado. Esse outro que eu mostrei é de outro modelo de lava e seca, tá? Que tem em cima também e tem embaixo. Esse aqui, se não me engano, é uma Brastemp. Esse então, aí vai dar uns 7 quilos aí, mais ou menos. Isso quando. Agora a gente está com ferro fundido, né? Eles estão fazendo de ferro fundido, porque o cimento, quando fica na parte superior, se não for muito preso, ele acaba trincando. E aí, quando a máquina entra em centrifugação, em alta centrifugação, em alta rotação, né, a máquina trepida demais, e aí fica batendo, parece ter uma escola de samba dentro da máquina. Bom, é importante então que ela seja pesada. Beleza. E sem esse contrapeso, ele acaba danificando o eixo tripé, os rolamentos da máquina. Então ela tem que ter essas peças aí. Sem ela não pode trabalhar. Não, de jeito nenhum. Lembrei de um detalhe aqui. Muito importante, que esquecemos até de colocar lá. Transporte, gente. Transporte. Toda vez que você for retirar a máquina para mudança, como o Rodrigo mudou agora, ou levar o equipamento, levar a máquina para algum lugar. Pode ser até a tua máquina. Se for algum técnico lá chegar, ou você for o técnico, nunca esqueça de colocar as travas de segurança para transporte, as travas dela. De 2 a 3 travas, depende de marca e modelo, tá? É uns parafusos compridos ou curto, né? São grossos o parafuso. Você aperta, aquilo lá vai travar. Se você não levar aquilo lá, a tua máquina pode danificar. Acho que o Alexandre podia complementar um pouquinho sobre isso aí, né, Alexandre? Um dos problemas que a gente tem. Já tinha anteriormente e continua tendo ainda, o cliente, ele não lê as observações que tem no produto, nem na tampa, nem no manual, e uma das observações são retirar os parafusos de transporte. A máquina internamente ela tem 4 amortecedores, tem máquinas que tem 3, tem máquinas que tem 4 amortecedores e 2 molas que sustentam a máquina. Então, no transporte, você tem que deixar a máquina fixa. O cliente ele acaba não tirando esses parafusos de transporte, porque a instalação ela não é gratuita, né? Ela é paga. Então, muitas vezes, o cliente mesmo instala. E ele acaba não tirando o parafuso. E aí, quando ele não tira, enquanto a máquina está lavando, numa baixa rotação, que em torno de, no máximo, 50 RPMs, tudo bem, porque a máquina vai virar para a esquerda, vai virar para a direita, beleza. Só que a máquina, quando ela entra em centrifugação, começa lá com 300, 400, vai aumentando até 1.200, 1.400, dependendo do modelo, você imagina aquela roupa num lado do cesto tentando se mexer e o negócio está tudo travado. Então aí acaba danificando mais ainda, porque aí acaba quebrando a parte a gente chama de câmara traseira, né? Onde fica a parte do cesto, é o que encaixa dentro, né? Que fica por fora, né? Acaba quebrando e aí dá vazamento. E aí, para trocar, tem que desmontar a máquina inteira. E aí entra né, daqueles detalhes de garantia, não garantia. Aí cada fabricante tem a sua norma aí. Mas isso também é um dos problemas que a gente vira e mexe, acaba pegando, né? Infelizmente,
pessoal não leu o manual, que tem que retirar, tem máquina que vem a chavinha, tem máquina que não vem a chavinha, e aí tem que retirar isso aí, e sem isso aí a máquina acaba tendo problema na parte de funcionamento do produto. Professor, perfeito. Até no transporte também, quando o técnico retira do cliente, ele muitas Sim. vezes não coloca o parafuso, é bom não colocar. Não coloca, porque justamente. Porque evita estragar as barras de suspensão, estragar as gaxetas da máquina também, tá? Então é muito bom fazer essa... Pode falar, professor. O parafuso... O cara só não lia manual do ar-condicionado, máquina de lavar também não lê manual? Não, também não lê, cara, não lê. É, o parafuso, ele é quase padrão, viu, Michael? É, de um fabricante, é quase padrão, que muda é pouquíssima coisa. E Sim. mesmo se o cliente não tem esse parafuso, é bom o técnico ter lá 3, 4 parafusos e deixar ele guardadinho na mala. Você precisa tirar, você vai lá e a senhora não tem? Então tá, aí eu vou colocar o meu aqui, ele coloca só para a máquina não poder Sim. trepidar bastante, senão acaba quebrando tampa, acaba quebrando dispenser de sabão e aí o prejuízo acaba sendo maior. Sim, é, cliente não tem. Cliente joga fora, ele não guarda. Ah, não, o cliente não, ele não guarda, né? Ele, quando ele lembra de tirar, ele não guarda. Uhum. Boa. Verdade. Daniel, tem alguma coisa para falar aqui, Bessa? Boa, tem sim, cara. Eu queria mandar um abraço aqui pro André, pro Iraldo e também pro Anselmo, os nossos colegas aí do grupo de lavadoras do Facebook, pessoal que sempre interage muito, acho que é um dos maiores grupos aí do Facebook de lavadoras, estão nos acompanhando aqui, mandando perguntas. Opa. Inclusive, vamos puxar uma na tela aqui do Andrezão aqui, que eu achei bem interessante, ele já mandou duas vezes aqui, eu queria que o Delgado desse uma conferida. A minha dúvida é sobre a corrente eletrostática em LS com transmissão por correias. Observação, que não são direct drive. É corrente eletrostática na lave seca. Cara, o pessoal fala da tensão eletrostática, vai gerar sim uma eletricidade eletrostática, porém, toda lave seca, quem reparar no fundo da lave seca lá, onde tem um rolamento ali, ele tem um fio que ele sai praticamente, ele é preso na... Porque a peça é moldada, né? Aí quem mexe bastante mais com lave seca vai saber que a gente está falando aí. Tem a parte do rolamento na parte de trás, tem um parafuso, aquele parafuso está ligado no fio terra que vai embora. Então, assim, não tem essa parte da parte eletrostática, porque usa correia? Porque a correia também é borracha, né? A borracha é um isolante. Então, assim... Com relação a isso, a gente não tem muita preocupação com isso, tanto que a gente fez bastante teste em máquinas que tem correia, que a gente usa correia, e não teve muita diferença sobre isso. Tá? Então, não vejo muito esse problema, não. Também não peguei, né? Claro. Deixa eu puxar um comentário aqui, que o Marizia, eu acho que pode ajudar a gente. Cadê? Tá favoritado aqui. É, o Marizia tá muito quietinho. Você lembra da enxuta, que era Nossa pequena, mas pesava, até dava dor nas costas, daí é do seu tempo. Não, eu sabia que ele ia vir com alguma. Quando ele falou, Marizia vai ajudar, eu não entendo nada de máquina de lavar, professor. Eu falei, vai vir alguma coisa de Brastemp, alguma coisa de... Brastemp, Brastemp é moderna para você. Não, ele tinha que puxar alguma coisa. Cara, não... Pô... Enxuta eu vi muito por manual, né? É muito lindo. Rapaz. O Marizia escreveu o manual. Então, ele, a mão, inclusive a mão ainda. Rapaz, a gente tinha uma secadora da Enxuta lá na FR. A bicha tinha uns 40 anos. Eu vou te falar, seca melhor que as de hoje, viu? Meu Deus do céu. Eu não vou falar do consumo de energia, mas secar. Não, aí nesse caso você esquece o consumo de energia, porque senão você tá lascado, né? Vamos falar de outra coisa. Professor, tempo de lavagem de uma lavadora, como que chama a que abre em cima, bonito o nome? Que é? Top load. Depois você fala que eu falo bonito, né, Vess? Então, de uma top load para uma lave seca. É, muda muito o tempo de ciclo delas total? Eu notei que é mais curto, sei lá. Olha, o que nós temos hoje, Rodrigo, a gente tem máquinas que têm inúmeros programas. Então, antigamente eu conseguia pegar uma máquina que tinha um programa só e comparar com uma outra máquina de um programa. Só que hoje você pega um exemplo, pega hoje, até as lavadoras top load, hoje tem
10 programas, 12 programas. Aí você pega a Lava e Seca, hoje tem 15 programas, 16 programas. E cada programa, desculpem, e cada programa com a sua especificação. Então, exemplo, tem um programa que só lava jeans. Pô, para lavar jeans, então é jeans é pesado. Então ele vai demorar, um exemplo, 2 horas para lavar. Ah, agora eu quero lavar um delicado. Pô, delicado, 20 minutos, 30, tá lavado. Porque não tem a necessidade de bater bastante, né? Porque é uma roupa mais delicada. Ah, vamos lavar um sintético, vamos lavar um outro tipo de roupa, aí tem 1h15. Então, hoje você tem programas para escolher. Principalmente, tem programas que existem que são chamados programas preferidos. Aí é mais fácil ainda, porque aí eu escolho o tempo que eu quero. Se eu quero lavar com água quente, água fria, se eu quero que ela não centrifugue, se eu quero que ela centrifugue com mais rápido, eu quero que ela faça 2 enxágues, aí o tempo, você é quem faz. Legal. Não, falando e aqui, não é só isso, né, Rodrigo? Puxando essa pergunta aqui, cadê? Não, a de cima. Meu tio ficou rico com as enxutas, só ele consertava na minha cidade. Lave seca. Qual que é o defeito mais comum numa lave seca? Boa. Olha, os clientes vão querer me bater, cara. Os caras vão querer me matar. Né? Algumas mulheres aí vão querer até me dar porrada, né? Alguns defeitos, as maiores reclamações que a gente tem, que a gente vai olhar, são defeitos de uso do produto. E aí entra naquela especificação que eu até mandei para o Rodrigo, que é o mau uso, que é a quantidade de sabão. Então, assim, a gente faz muito atendimento porque o produto... não é que o cliente está errado, mas vamos tentar entender um pouquinho. Essa cultura de lave seca, de lavadora front load, ela não tem muito tempo para nós, ela tem pouco tempo. Então, a gente veio de uma cultura onde as nossas lavadoras abriam por cima. E quando a gente abria por cima, qual era a quantidade de sabão? A quantidade de sabão era 15 segundos com a caixa virada para baixo. Então, eu lembro que minha mãe fazia... minha mãe fazia isso. Ela abria a tampa, ela pegava a caixa, virava, fazia o movimento 2 vezes, acabou. Então, isso era o costume, a cultura que nós tínhamos. Quando a gente passa para uma lavadora front-load, que o processo de lavagem é diferente... a quantidade de sabão é diferente, então, ou seja, nas 10 primeiras lavadas, vai tomar um baile terrível, cara. Porque vai sair sabão até por onde não deve, cara. Depois o ralo. Tem sabão que sai pelo ralo, porque é tanto sabão que sai pela caixa. Não é normal? Cara, não é normal. Vamos avisar os nossos clientes que não é normal. Aos nossos clientes, que o uso adequado de sabão não é que eu tenho que ver espuma para lavar. Eu tenho que mediar a espuma para que ela não tenha nada e também não tenha excesso. Então aí a gente sabe que a máquina está lavando. Corrente interna, menos sabão. Qual a quantidade de sabão que você coloca? Aquela tampinha desse tamanho, qual a quantidade de sabão que você coloca? Olha, a quantidade é de acordo com a quantidade da roupa que você está usando. Porque o que que acontece? A máquina, ela vai entrar lá, vou fazer uma média aqui, a máquina vai entrar de 15 a 20 litros de água por lavagem, a cada vez que ela entra. Se eu coloco pouca roupa, por exemplo, eu coloco 2 calças jeans, eu tenho uma quantidade excessiva de água. Se eu coloco uma quantidade normal de sabão, aquela água vai chacoalhar muito e começa a fazer espuma. Então, eu tenho que colocar menos sabão. É uma coisa que o pessoal vai se adaptando conforme o uso da máquina. Aí o pessoal fala assim, mas eu posso colocar sabão líquido? Posso colocar sabão em pó? Não sei se o pessoal ia fazer a pergunta. Então, já respondendo, eu posso usar um sabão líquido? Posso usar um sabão em pó? Eu não tenho uma objeção, não tem marca, não tem nada. Mas desde que se adeque à quantidade de sabão. Porque se eu colocar o que está escrito na caixa... Eu consigo lavar a minha casa inteira só com a espuma de sabão que sai da máquina. Mas está escrito na caixa já basta. Não é muito ainda. Não precisa colocar 2 tampinhas onde está escrito 80, uma tampinha. Não precisa colocar 2. Se já você colocar
É, depende da marca do sabão. Se você colocar a quantidade que está especificada na caixa, ela, você consegue lavar umas 3 vezes a roupa. Ô professor, aproveitando a questão do sabão, é uma dúvida. É. Sabão concentrado. E a galera sabão... fala, um litro faz até 5 litros. Certo. Como que a gente consegue ter essa, mensurar isso dentro da máquina? Então, o que vai acontecer? Eu, particularmente, Alexandre, faço. Eu compro esse sabão aí, quer ver, um potinho pequenininho assim, e ele fala que faz 5 litros. Caro pra burro? Oi? Caro pra burro? Caro pra burro, isso é verdade, é caro. Só que pra mim rende. Então, assim, eu compro 2 litros e ele me rende 5. Então, eu faço a diluição dele antes... E aí ele me rende, aí eu coloco num coisa grande. E aí eu vou diluindo ele conforme a minha utilização. Como eu uso sempre carga cheia da máquina, que é, no caso, a minha máquina tem 10 quilos. Então eu uso sempre quase lá 10 quilos, 9 quilos. Eu coloco ali, se bobear. Ó, Rodrigo, marcou aqui o tamanho, ó. É esse aqui, ó, mais ou menos, carga cheia. Pega a régua aí, mede ele, ó. É mais ou menos isso aqui, ó. Vai fazer espuma, da tela pra vai fazer espuma e não vai fazer espuma em excesso. Oi? Vou sair da tela para não me comprometer e deixar bem claro que eu não tenho nada a ver com isso, que não sou eu que estou falando. Ah, desculpa. Então você vê aí, a quantidade é uma quantidade razoável para lavar. Ah, mas e a quantidade de sabão em pó? Muitas vezes o pessoal usa sabão em pó, né? Não, não tem problema. Sabão em pó, a gente fala que... Eu não sei a quantidade em gramas, tá? A gente sabe que a gente põe o sabão em pó na mão, é onde tem aqui a parte vazia da mão, você encheu ali, acabou. Já é o suficiente. Então, muitas vezes, você tem um problema na máquina, sendo que o problema não é da máquina, sim é a questão de uso. Mas é o que eu falei, né? É uma questão que a gente tinha uma cultura diferente, né? Então, a gente tem que se habituar a esses produtos aí que a gente tem em utilização, que são mais novos, são mais modernos, né? É, eu acho que isso é geral, até para o ar-condicionado, para a limpeza do ar-condicionado, a gente pena com o AirShield, que o AirShield não faz aquela espuma toda. E o pessoal acha que para limpar tem que fazer espuma. É exatamente o mesmo exemplo do excesso de sabão. Se não fizer espuma, não está limpo. E não é bem por aí, né? E a gente vai fazer uma analogia também, né? A galera acha que para gelar precisa ter gelo, e nem sempre é assim. Sim, mesma coisa, né? Ah, mas não estou vendo gelo, mas não precisa ver o gelo, né? Muitas vezes, mas não está frio, mas não precisa ver o gelo. Quanto mais gelo, mais isolante nós temos, né? Isso. Marizias, qual é a peça que mais dá defeito na lave seca? Boa. Mais dá defeito na lave seca? Bomba de drenagem, trava da porta, por ser componentes que trabalham do início ao fim, né? Então tem componentes que trabalham constantemente. A bomba é uma que, coitado, que parou de lavar, já começa a funcionar. E é uma bomba que ela acaba esquentando. Então, mesmo você tendo uma água jogando fora, porque o resfriamento da bobina dela é através da água. Se você não tem água, ela esquenta. Se ela esquenta, a bobina esquenta. Esquentou a bobina, pode dar algum curto. Então, você imagina uma bomba travada, ou uma bomba que não consegue jogar água fora porque não houve a limpeza do filtro, então aquela água ela continua lá, ela não sai dali, não há o resfriamento da bomba e a bomba pode queimar por alta temperatura. E aproveitando a questão da bomba, bomba de água com defeito, eu posso usar outros modelos? Olha, eu não recomendo, mas tem muita gente que faz isso, né? Então, antigamente... Nossa, quando eu falo antigamente, os caras vão pegar no pé do Maresias, mas não é não, viu, Maresias? Esse antigamente mesmo, antigamente mesmo é mais recente, tá, Maresias? Você é muito canalha, Rodrigo. Você já deixou isso, porque eu não participei da reunião hoje de apontamento, o Rodrigo deve ter falado para o professor, você vai falar isso? Não, não, eu juro que ele não falou nada, eu juro. Maresias, é que eu juro. Já vi conhecendo hoje, mas ele é dos nossos. É pessoa... Eu juro. Tem uma formação, então ele tem uma visão já. Ele, ligeiro.
Ai, caramba. O que que acontece? O que que... Eu até perdi o que eu ia falar. A bomba genérica. A bomba genérica. É, há um tempo atrás, quando essas máquinas vieram, quando essas máquinas começaram a vir para o Brasil, o pessoal começou a ter uma cultura, o que era lave-seca. Ah, vou ter uma lave-seca. E ela custava uma fortuna, né? Custava 6, 7 mil reais. Hoje não, hoje está um preço um pouco mais acessível. É, chegamos a um momento onde o pessoal estava trocando a bomba, trocando só o corpo, né? Tirava o corpo da máquina, comprava uma na paralela, que a gente sabe que tem aí várias marcas, e colocando o corpo, que o corpo é igual. E aí não dava 15, 20 dias, a placa queimada junto com a bomba novamente. É, eu falo isso por quê? Porque cada fabricante, ele usa uma bomba com uma determinada potência, né? Então eu tenho lá bombas com 30 watts, bomba com 35 watts, bombas com 37 watts, e aí você não é somente a bomba, né, que é a potência da bomba. O problema é que quando a gente fala que a potência é X, eu programo uma placa eletrônica para aguentar este X de potência. Então, quando eu coloco uma bomba lá, que era para colocar uma de 30, 35, eu ponho uma de 37, ou ponho uma de 25, um exemplo, tanto para mais quanto para menos, eu acabo forçando toda essa parte elétrica do produto, e principalmente a placa eletrônica, onde eu tenho uma derivação muito alta ou muito baixa de uma corrente elétrica. E aí onde eu posso ter um curto-circuito na placa, primeiro na bomba e depois eu tenho um curto-circuito na placa. Então, quando você fala assim, ah, vou trocar a bomba. Pô, mas a bomba original é cara. É cara, mas eu te garanto que ela não vai te dar problema. Agora, vai colocar uma paralela? Puta, eu já não... Eu não aconselho, né? Mas assim... Quer colocar, coloca, mas antigamente o pessoal fazia muito disso, né? Professor, paralela e sem o protetor térmico ainda, né? É paralela e sem protetor térmico. Só que o que acontece, né, Michael? A gente sabe que tem técnicos e técnicos. Há um tempo atrás o pessoal fazia o quê? Colocava uma bomba paralela, mas cobrava-se como original. Então, assim, cara, a bomba paralela custa R$30, o cara cobrava R$400, R$350. Né, um preço de uma nova, sendo que uma nova custava cento e poucos reais. Então, aí é o técnico, né? Não vamos dizer que nem, não é nem a peça, né? Ô Alexandre, você concorda, então, que pode ter o seguinte, um exemplo, a gente, um cliente reclama que está com um problema na lavadora dele. Aí você chega lá, você não sabe, às vezes, que o cara trocou a bomba já há algum tempo com outro técnico. E aí Sim. A máquina está com defeito, apresentando um defeito na placa. Aí você substitui a placa e ela vai funcionar adequadamente de novo. Depois essa bomba vai queimar a placa de novo. Ou sim. Um defeito que pode ser intermitente. Como eu já peguei isso aí. Que eu não conseguia descobrir o defeito. Chegava lá, hora funcionava, hora não. Tá? E você comentando isso, eu me atentei a um detalhe. Talvez a bomba que esteja no equipamento não é original. E o que acontece? Um exemplo, tem que colocar uma de 35. Aí você coloca uma de 28. Ela vai funcionar? Vai funcionar. Porém, ela estando na tensão correta dela, tal, ela pode até funcionar, mas um dia a tensão pode cair. Caindo essa tensão, ela vai reconhecer que tem um outro componente diferente do que ela está projetada. E aí, com isso, a placa dá defeito. Sim. Ela dá problema. Aí depois, você vai lá medir, voltou a estar 220, ou seja, 127, tá? A máquina voltou a funcionar novamente. E fica nesse negócio de defeito intermitente. E aí nós trocamos placas, trocamos, fica trocando chave, tá? Que é muito comum a vez dar defeito na chave, fica procurando mil e um defeito, e na verdade o defeito está todo na bomba que foi trocada errado. Então, acho que é uma dica valiosa. Sempre conferir a bomba de água dela, se realmente é original, se aqui está lá original. Senão você vai ficar criando um série de problemas na máquina, que na verdade não é ali na máquina, é na bomba. Não é isso? Você concorda com esse pensamento? Sim, concordo. E vou até dar uma dica para o pessoal aí, que é assim, ó, toda vez que você pegar uma máquina que a placa está queimada, não é só trocar a placa, porque a placa ela pode queimar, normalmente ela pode queimar sozinha, mas é mais fácil ela queimar porque alguém queimou ela do que ela queimar sozinha. Então, normalmente, o que, que eu faço? Isso aí é mais a minha parte técnica que eu vou olhar os produtos, né? A placa queimou? Queimou. Bom, queimou aonde? Normalmente, quando ela queima, ela estoura. Qual foi a trilha que ela queimou? Ah, mas eu não sou eletrônico. Você não precisa ser eletrônico.
Você só precisa conhecer os conectores. O conector, você sabe que alimenta, o que alimenta o que ali. Se você tem uma trilha perto ou próxima que queimou, dá uma olhadinha. Vai naquela peça, vê se ela não está em curto. Aí resolve o problema, né? Boa. Show. Boa. Ótima dica. Excelente. Olá, mesmo. É a parte eletrônica é onde que a gente faz manutenção e lava seca mais sofre, tá? A parte eletrônica, a parte da, quando vai para a placa. A gente faz a manutenção toda a parte mecânica das peças, né? Mas na parte eletrônica é o pior. Então a gente tem que saber fazer esses testes, né? Antes de chegar na placa mesmo. Querer condenar uma placa, eu tenho que fazer uma manutenção na placa. Boa. Essas dicas são muito Marizia. Importantes. Pode falar, Marizia. É, não, eu ia perguntar para o professor, por que que a porta hoje não abrem depois que inicia o ciclo, como antigamente as convencionais? Existe uma norma, Marizia. Isso aí não é uma lei, né? É uma norma de segurança, tá? É, as máquinas, elas não podem estar em funcionamento com a porta aberta. Vamos imaginar uma hipótese, a pior hipótese possível, que eu não gosto muito de falar, mas é a pior hipótese. A sua máquina está com rotação de 1.400 RPM, vai uma criança, abre a porta da máquina e põe o braço. Então, assim, infelizmente vai quebrar o braço, não só da criança, mas de qualquer pessoa que for lá. Então, por norma, por determinação, as portas têm que estar entravadas. Ou... a partir do momento que você abre uma porta de uma máquina top load, sei lá, essa máquina ela tem até 5 segundos, se não me falha a memória, ela tem até 5 segundos para travar tudo, para não funcionar. Então, um exemplo, o que acontece muito na lave seca, tá? Eu coloquei toda a roupa na lave seca, botei para funcionar. Aí, meu filho desce e fala assim, ah, pai, queria lavar essa roupa. E é uma roupa que eu estou lavando, é tudo jeans ou blusa normal. Você fala, pô, e agora? Vou ter que esperar terminar? Não. Existe um procedimento chamado incluir roupas. Dependendo do produto, você tem uma tecla exclusiva que você aperta ela, põe a máquina em pausa e você aperta ela, ela vai destravar a porta. Ela destrava a porta, você abre e põe a roupa, fecha e continua. Mas isso ela tem duas situações onde ela pode fazer esse processo. Se a máquina, quando você aperta o botão, a máquina ela vai analisar se a água está acima da porta ou está abaixo da porta. Se estiver abaixo da porta, o nível de água, ela vai abrir a porta, você vai pôr a roupa, vai fechar, vai continuar. Se a máquina estiver com água acima da porta, do nível da porta, então assim, você não vai poder abrir a porta, porque se você abrir a porta, vai cair toda a água. Então, o que ela faz? Ela joga a água fora, até descer o nível da porta, aí ela vai destravar a porta, você vai incluir a roupa, vai fechar a porta, vai apertar lá o iniciador, pausar, ela vai acrescentar água, a mesma quantidade que ela jogou água fora, e vai dar início ao processo. Um pequeno inconveniente que pode ter, se você deixou a máquina encher de água, e aí jogou água fora um pouquinho, não esquece que ela jogou o sabão fora. Então pode ser que ela não tenha uma lavagem tão eficaz como deveria. Aí vai mais duas tampinhas. Aí vai mais duas tampinhas. Aproveitando, ó, professor, olha que arrumaram para mim. Ó. É isso. Então vocês estão falando que a maresia é da época da máquina de lavar, que centrifugava e secava por sucção. Acredito que ninguém nunca viu essa máquina, aqui só eu. Lembrando, tenho 45 anos. Quem que é? Fábio Oliveira, você vai ter que respeitar os mais velhos, começando pelo Maresias, depois por mim. Porque eu tenho 49 anos e eu remendei muito fole junto com meu pai dessas lavadoras que apertavam para poder secar roupa. Eu sei o que ele está falando. Eu não sou da época de lavar roupa naquele. Tinha uma máquina que você virava, não, cara. Eu não sou da época. Não. Mas eu sou da. Já vi em livro, máquina prima. Mas rapaz, eu sou agora... da época que esse rapaz falou aí, eu lembro dessa máquina. Tanto é que a minha mãe tinha uma máquina dessa. E eu remendava o Folling. Igual fazia remenda de pneu. Tinha que levar no cara lá e mandar ele prensar na quente lá, senão não dava, não. Show. Delgado, eu tenho uma pergunta. Sim. Fazendo uma analogia ao ar-condicionado, que a grande galera aqui é do ar-condicionado, eu também. Sim. É,
falando sobre manutenção, vamos imaginar aí um casal, existe um período, a gente sabe que é em cima da hora trabalhada, mas um casal que usa aí semanalmente a máquina, referente à manutenção, teria algum tempo para fazer as preventivas, ou então fazendo aquelas programações de autolimpeza que vem ali no, na programação do equipamento, já é o suficiente para deixar o equipamento em perfeitas condições? O pessoal fala muito assim, agora o fabricante inventou uma tal de autolimpeza, vai tirar nosso serviço. Mentira. Isso é mentira, tá? Porque as máquinas, elas vão continuar sujando, né? A autolimpeza ele tira, mas ele não tira aquele, o excesso, ele vai tirar só o por cima. A recomendação depende, vamos dizer, um cliente que usa assidualmente, né, a máquina, lava e seca junto, seca, 6 meses, no máximo, tem que tirar para fazer uma limpeza. E assim, a limpeza que a gente fala é desmontar a máquina, tirar tudo, tirar cesto, tirar tanque, limpar por dentro e montar tudo de novo. E aí verificar rolamento, verificar retentor, se tiver com algum vestígio, alguma coisa, já troca o rolamento. Nessas manutenções que eu falo, que eu estou falando, que é desmontagem para limpeza, normalmente o pessoal já faz a inclusão de um retentor e os 2 rolamentos, que é para não ter problema. Então a máquina vai durar mais um tempão. Então, tem gente que deixa de 6 em 6, tem gente que faz de 1 em 1 ano, porque não tem uso muito grande da lavadora, né? Então, não tem necessidade de fazer de 6 em 6 meses. Então, isso varia muito, cara, varia muito do uso, de como se usa a máquina. Aqui em casa vai ser semana sim, semana não, manutenção. ô Alexandre, acho que uma coisa assim que eu acompanho o grupo lá dos meninos das lavadoras e sempre vejo algumas fotos que é muito parecida com a questão de ar-condicionado, quando a gente tira aquela foto da turbina bem suja, é do túnel. Até o Adriano colocou aqui, ó, o túnel onde fica a resistência fica cheio de pelo de roupa. Então ali a gente vê que dependendo do uso, do que o cliente, da forma que ele utiliza o equipamento, fica praticamente bloqueado, né? Em alguns modelos ela para, né? Sim, sim. E assim, não, se você for analisar ali, o cowboy, não é só o pelo. Hoje, quando você usa uma máquina, mesmo que ela aqueça 30 graus, 30 graus é maior do que a temperatura que a água entra. Então, o que acontece? Ela solta o vapor. Ela solta o vapor, aquele vapor ele contém... ele contém produtos químicos, que é do sabão ou do amaciante, e ele vai se depositando na parte de cima. Então, parece que é uma pedra, né? O Rodrigo estava até falando que lá tem muito calcário, lá é mais ou menos isso, é o que vai formar, vai formar isso. E a junta, mais o pelo, que ele não se desfaz, ele não vai embora, ele fica lá colado nas paredes, acaba ficando assim, quando você abre, você até se assusta, né? A turbina é como se fosse, fazendo uma comparação com o ar-condicionado, é como aquela turbina que você olha e você não vê as frestinhas, né? Ela está coberta. Então, isso aí é uma coisa que acontece e prejudica o funcionamento do produto, né? É onde o pessoal fala assim, eu ponho para secar minhas roupas e as roupas não secam, saem molhadas. Sai mais molhada do que seca. Eu falei, então, o senhor fez manutenção? Não, então... Vamos primeiro por partes. Vamos verificar o que está acontecendo, né? Boa, boa. Legal. Bora lá, meninos. Alguém puxa outra aí? Vamos lá. Posso lavar e secar a mesma quantidade de roupa? Ela está lá, 8, 5. Se eu colocar 8 quilos para lavar, na hora de secar, eu quero secar o mesmo peso. Dá certo? Dá ruim? Depende se a quantidade de secagem for 8 quilos. Então, um exemplo. Eu tenho uma máquina que lava 10 quilos e seca 7. Então, eu vou lavar 10. Mas na hora de eu secar, eu não estou dizendo que você não pode secar. Você pode secar os 10 quilos. Só que a máquina, a roupa vai sair molhada, vai sair úmida. Então, quando você for fazer uma programação completa... usa somente a carga de secagem. Então, eu tenho que lavar 7 quilos para eu poder secar os 7 quilos. Mas eu não posso lavar os 10 quilos e secar os 10? Você pode,
mas não vai acontecer de secar. Por quê? Como é que funciona a secagem da lave seca? A secagem para lave seca, ela se dá por sistema de sudação. Conforme a roupa vai virando lá no tambor, vai virando, né? Vai tombando, a gente fala, né? Esse tombamento, cada vez que a máquina vira a roupa, né, faz com que a roupa vire o seu movimento, faça o seu movimento, ela faz com que a roupa abra entre ela. Ou seja, faz com que as fibras, né, a manga vire para esse lado, aqui a parte da frente abra, aonde você tem que entrar calor. Para entrar calor, para tirar a umidade. Se você tem uma quantidade muito grande de roupa dentro da secadora, da lave seca, ela não faz esse movimento. Ela faz um movimento de tombar, mas a roupa, ela não tem esse movimento interno. Então, ela fica sempre, uma parte sempre assim, fica junta, né? Então, quando a roupa está sempre junta, essa parte do meio, ela sempre vai estar úmida. Então, quando você tira, um exemplo, as mangas estão secas, mas a parte de dentro aqui do peito não está seca, porque fica tudo junto. Então, por isso que a gente fala, quantidade é importante. É 7 quilos para secar e 10 quilos para lavar. Ah, eu quero fazer tudo numa vez só. Então, põe 7 quilos para lavar e já põe para secar, que não vai te dar problema nenhum. Legal. Perfeito. Muito bom mesmo. Bessa, vai fazer a próxima pergunta aí? Bora. Eu preciso de uma pressão mínima de água. E qual seria essa pressão? Quais são os erros que, por exemplo, o equipamento pode apresentar? Seria uma oportunidade da gente trabalhar, por exemplo, com a venda de um pressurizador? Rapaz, tem muitos técnicos aí que já até me agradeceram aí, porque faz um dinheirinho extra, hein? Direto. Porque tem máquinas que necessitam o mínimo, né? Então você pega lá 5 metros de coluna de água, 3 metros de coluna de água. Isso interfere no funcionamento, principalmente quando a mesma válvula faz a função do amaciante. Então, quando eu não tenho uma pressão mínima de água, eu não consigo fazer com que aquela pressão jogue no compartimento correto. E aí ele não joga. E aí o cliente fala, a primeira coisa que a gente fala é não está caindo amaciante, não está indo sabão, ou alguma coisa que não está adequadamente entrando no seu devido lugar. Então, a quantidade mínima é importante. Mas não podemos esquecer que a quantidade máxima também é importante. Eu já vi máquina alagar até poço de elevador, velho. Porque estourou a válvula, porque a pressão tinha, se não me falha a memória, 130 metros de coluna de água. E a gente fala que era no máximo 100 metros de coluna de água, onde a válvula acaba aguentando, né? Então quando você for verificar qual é a pressão mínima, Alguns alunos, alguns técnicos que falam comigo, eles falam assim, Delgado, a máquina está funcionando, mas está caindo um filetinho de água. A caixa d'água está a 2,5 metros, 3 metros, está bem em cima da laje. Falei, tá, e aquele pressurizador está lá no carro? Falei, não, está lá, deixei lá. Falei, então você pega ele e bota e põe para o cliente, mostra para o cliente, olha como funciona melhor, você não tem um desgaste prematuro da válvula, sua máquina vai funcionar tranquilamente. E aí, na hora que você vai falar que você vai tirar o pressurizador, o cliente vai falar assim, mas eu vou ficar sem a máquina? Falou, não, senhora. A senhora pode ficar com a sua máquina e, além de tudo, posso até, de repente, fazer com que a senhora fique com esse pressurizador. Já faz uma graninha a mais. E aí, depois, você vai lá e compra outro, né? Tem alunos meus, técnicos, que têm 2, 3 pressurizadores no carro. Eles viram pressurizador. Ótima oportunidade de negócio. Aqui na minha casa, eu estava com um problema no chuveiro, eu conversei com o cara, estava instalando lá, e eu conversei com ele sobre o pressurizador. Ele não tinha, ele deixou de vender, tive que buscar em outro lugar para pressurizar. Ou seja, se ele tivesse, ele tinha vendido para mim, que eu queria que ele colocasse, que ele fizesse toda a instalação. Então, olha as oportunidades que às vezes a gente perde por não entender do assunto, ou por não ter esse conhecimento, coisa que o Alexandre está passando aqui para nós. Tá? Por isso que é importante, gente. Fala refrigerência e cultura também, fica ligado nessas dicas, sempre tem uma informação onde você pode faturar. O que o André está colocando aqui, Bessa? Medidor de pressão, né? Mira a pressão de água e mostra o que está fora do padrão do fabricante. Aí tem que pegar o manual, ver o manômetro. As máquinas, elas mostram automaticamente a pressão? Porque nos filtros de água, por exemplo, alguns filtros, vem com o copo medida, e na primeira vez que você está usando ele, depois que você faz a retrolavagem, né, que você faz a primeira lavagem dele, os primeiros 5, 7 litros lá, depende de marca para marca,
Você tem um copo que aí ele te indica, né? Se entrou muita água, você tem que instalar o redutor de pressão, ou se pouca, que você tem que procurar alguma maneira de pressurizar isso daí. As lavas e secas têm algum dispositivo dessa forma ou não? Alguma? Para regular essa pressão? É. Não tem. Rodrigo, não tem. Aí você tem que, verdade, fazer o que o rapaz aí disse, né? Tem que usar realmente um regulador de pressão. E assim, tentar usar um regulador de pressão, o mais próximo da realidade nossa, tá? Todo mundo mede pressão que a gente usa em água, é mese coluna de água. Aí tem uns que se embanana aí, que usa quilograma força por centímetro quadrado, quilopascal, e aí na hora de converter faz uma confusão danada. Então, é muito simples isso aí. Tem um medidor aí que é mede coluna de água, mediu lá, colocou e tá tudo certo. Muita pressão faz redução. Oi? É muito caro esses medidores, não? Rogério, não é caro, cara, não é caro. Se eu falar para você que eu comprei o meu pela internet, eu não paguei caro. Tá ainda entregou em casa. Mais uma oportunidade. Olha só que bacana. Porque a gente pega muito, o Marco pode comentar também, pessoa reclamando que a máquina não entra o sabão. Não é isso, Marco? Não entra o amaciante, tá? Você pode explicar um pouquinho, Marco, sobre isso aí? Sim, com certeza. Eu já tive dor de cabeça já com um cliente, tá? Uma vez pegar a instalação hidráulica da casa, que ela não desce uma água direta para a máquina, né? E essa instalação hidráulica, ela tá... Faz isso aqui, ó. Eu já vi em muitos locais assim, tá? Eu já me incomodei com isso aí. Não faz a pressão correta, porque tem um amaciante e tem uma saída do amaciante da água para o amaciante, né? E do sabão tem outra saída. Normalmente, o amaciante não tem tanta pressão para empurrar essa água aí. Nesse caso, uma baixa pressão da água, ele atrapalha. Atrapalha bastante, tá? Então, eu já tive vários problemas com isso aí. Então, a gente tem que prestar atenção sempre, como o André falou ali do aparelho aqui, né? Do regulador. Do manômetro, Manômetro, né? E também, Marco, isso. Só te colocar aqui também, que eu já coisa que eu peguei, o excesso também faz diferença. Porque vai respingar na caixinha ao lado. Certo? Enferruja também, a lavadora. Junto, e você, a pessoa fala, mas minha roupa não fica com cheiro. Não tem cheiro de amaciante. O amaciante está caindo antes, eu não sei o que está acontecendo. Vai ver o excesso de água. Então, na hora que ela bate aquele esguicho ali, porque ela tem as válvulas, a regulagem dela de saída, na hora que ela bate o esguicho para ir somente pelo sabão, ela vai cair também na outra caixinha, e aí pronto. É um problema também que dá com a questão da regulagem da pressão, tá? Com excesso de pressão. E o Rodrigo comentou pressão, que, inclusive, em Portugal tem um excesso muito, muito forte, a pressão da rua, aqui, né? Em casa e baixa pressão também não faz sair o amaciante, né? Baixa pressão também. Tem vários problemas, não faz sair. Ela entra, mas só que passa por cima do amaciante e vai embora a água, e o amaciante fica ali. É isso aí. Tem vários problemas. Alexandre, a gente tem aqui também no nosso roteiro, toda vez a gente tem que chamar mitos e verdades, tá? E nós temos algumas perguntas para estar colocando para você responder aí de pronto, né? Depois nós vamos responder as perguntas do nosso pessoal que já colocou aqui. Daqui a pouco o Marco já inicia. Marco, já vai separando as perguntas aí para estar colocando para o Alexandre. Bom, primeiro mitos e verdades. Sobre nível de água, tá? Muitas vezes a gente ouve falar que o nível de água de uma lave seca, ela se balanceia sozinha. Conforme você coloca a quantidade de roupa, ela acaba se balanceando, entrando mais água ou menos água. Isso ocorre através de sensor ou alguma outra coisa que faz isso? Esse é um nível automático que a gente chama. Então, as próprias laves secas possuem esse nível. Como é que é controlado esse nível? Esse nível é controlado através da quantidade de roupa. Aí você fala assim, então tem uma balança que pesa a quantidade de roupa? Não, não é bem assim. Quem faz esse controle do peso é o esforço que o motor faz. Então, quando você põe a roupa lá e que você liga o produto... A máquina, antes de entrar água, você pode ver que ela gira um pouco, tanto para a esquerda ou para a direita, e aí ela para e aí ela vai entrar água. Então, na hora que ela faz isso, o que ele faz? O próprio esforço. Quanto de força que ele tem que fazer? Então, dependendo da quantidade de força que ele exerce, é a quantidade que eu tenho que colocar de água para poder fazer com que a roupa se movimente para lá ou para cá, sem ter um excesso de água, para não ter... O desperdício de água. E também não ter pouca água, né? Por isso que fica dando aqueles pequenos esguichos, né? Daquela entrada, aí ela movimenta. Ela agita, justamente. Agita de novo. Aí agita de novo. Putz, eu sempre ouvi isso aí. Mesmo.
Eu não sabia bem sobre isso aí. Muito bem, muito bem. Ó, até o André falou isso mesmo, bem explicado sobre o nível de água. Porque o pessoal fala assim, ah, tem um sensor que controla a quantidade isso. de roupa. Não, não tem sensor que controla a quantidade. Tanto é que, como é que eu sei que a máquina está com excesso de roupa? Aí vale a pena aquelas pessoas que estão junto com nós, não vou falar que é o Rodrigo, mas como é que eu sei que está com a roupa em excesso dentro da lavadora? É quando eu olho a roupa na lave-seca e eu percebo que a roupa não sai do lugar, ela só está limpando o vidro. Aí eu percebo que ela está com excesso de roupa. Não sai do lugar. Aqui a gente não tem esse problema. Eu acho que não, porque assim, para não doer, assim, a ignorância às vezes ajuda a gente. É bom você não saber Sim. das coisas, eu não fico olhando. Mas pela quantidade de vezes que lava roupa aqui em casa, não é possível ter excesso. Hoje eu vou dormir na sala, tudo bem? Mas tá beleza? Hoje o Rodrigo vai ligar a máquina e vai olhar para ver se a roupa fica só limpando o vidro. Muita informação ainda aqui hoje, né, gente? Legal, vamos lá. Eu acho que o Rodrigo vai apanhar hoje, viu? Vai. Hoje ele vai dormir fora. Ô, Rogério, posso puxar a segunda? Pode, vai lá. Bora lá. Ô, mitos e verdade, ô Delgado. É, deixar a torneira sempre aberta, sempre ligada, prejudica a máquina? Não, não prejudica, tá? Você vai deixar a torneira sempre aberta, não prejudica. Pode correr um risco, tá? É, isso aí eu vou falar para você assim, ah, cada 10 máquinas, acho que nunca peguei uma. Mas pode ocorrer. De uma válvula estourar, um exemplo. E você não está em casa, ou você está dormindo. É difícil. Mas, lembrando, ah, mas está na pressão certa? Está tudo certinho? Não está menos que 100, tá 100, menos que 100 quilo, metro coluna de água? Né? Então, aí não tem problema. Então, assim, ah, mas eu fecho o registro. Qual é o problema de fechar o registro? É, põe a máquina para lavar, você não avisou que o registro está fechado, não abre o registro, vai dar erro. Aí você fala assim, pronto, já começou, a máquina já começou a dar problema. Então, assim, pode deixar, não tem problema. É igual como se falar tirar a máquina da tomada. É a mesma coisa fechar a torneira, ligar para o técnico, arrumar a máquina e não está funcionando. A máquina tá dando erro. Que erro que é, senhora? Ah, um já erro X. Já, tá? Já? Vixe. Queima algum componente da máquina? Ligar ela sem água? Porque eu sempre ouvi isso do meu... Não liga essa máquina sem água, pelo amor de Deus, que vai queimar. Antigamente, Rodrigo, as máquinas não eram eletrônicas, né? Então, o que que acontece? Era tudo pressostato eletrônico. Era tudo pressostato mecânico. Então, assim, a água continuava entrando até o pressostato bater o contato. Enquanto ele não batia o contato, a válvula ficava ligada. O que acontecia? A válvula queimava. Ela estufava, né? E aí ela queimava. Hoje, a máquina, o controle de entrada de água das máquinas são todos eletrônicos. Então, o pressostato é eletrônico, é controlado pela placa eletrônica. Então, assim, a máquina, ela tem o seu nível de água, mas ela também tem um limite de tempo para poder entrar. Porque se não der um exemplo... Ah, deu 10 minutos e a máquina não deu o nível de água, então ela para e fala assim, ó, tem algum problema. Aí ela vai dar o erro, aí o técnico tem que verificar o que está acontecendo. Legal. Boa. Bora, Marizinha. Boa. Lá, Marizinha. Olha, ainda bem que a minha esposa não está aí, porque toda vez que eu vou ligar a máquina, está fechada a torneira. Então, mas por que você fecha esse trem? Ela fala assim, um dia estourar alguma coisa, não vai encher o apartamento de água. Justamente. Esse negócio não vai estourar nada. A única coisa é lembrar que quando for usar tem que ligar de novo. Mas não tem risco nenhum, não vai acontecer nada. Legal. Ô, Delgado, eu tive um problema um tempo atrás. Eu coloquei uma roupa minha lá para lavar e secar de uma vez. E aí eu perdi, eu acho que umas duas calças, umas duas camisas e algumas coisas lá, porque enrugou e você não consegue. Parece que passou goma na roupa, fica tudo trançado, você não consegue mais tirar aquilo, cara. Bom, ainda bem que tua esposa não está assistindo, então. O que que acontece? Excesso de sabão faz com que a roupa fique desse jeito. Então, você faz... O que que acontece? A máquina tem excesso de sabão. O sabão, você não consegue... A máquina não consegue tirar todo esse sabão fora. Entra o amaciante, a máquina vai, centrifuga, e normalmente é uma calça jeans tal, a gente bota na centrifugação máxima, onde a roupa sai todinha amassada, e se você não tira a roupa, terminou de secar, ah, vou tirar só no dia seguinte, então o que acontece? A roupa fica toda amassada e com sabão, ou seja,
Cara, é difícil. Mas tem outro caso também, hein, que eu já vi. Eu tenho um amigo meu que ele tem dois filhos. Ele tem um filho de 15 e um filho de 5 anos. Quando ele quer comprar roupa para o filho de 5 anos, ele seca a roupa do filho de 15, porque aí encolhe. Aí ele bota na roupa do filho de 5 anos. Aí outro dia ele me encheu o saco. Pô, minhas máquinas só encolhem roupa. Eu falei, ô, cara, não é a máquina, cara. Você já olhou as etiquetas da sua roupa? Que etiqueta? Aquelas etiquetas que você corta porque ela te pinica? Ali está escrito tudo, cara. Aquilo lá são símbolos internacionais. Então, o que eu tenho aqui, o Rodrigo tem lá, é o mesmo. Então, lá fala, não pode centrifugar, não pode lavar com água quente, não pode secar com mais de 60 graus, não pode passar com temperatura morna. Tem um monte de coisa ali. Só que o que acontece? Ninguém vê etiqueta, nada. Vai lá e mete a tesoura. Eu sou um deles, cara. Eu chego na minha zona... Rapa tudo fora. E aí tem esse problema, né? Então, é um dos problemas. Mesmo, meu. Já corta a etiqueta e já era. Corta a etiqueta, tá coçando, fica toda hora fazendo assim, né? Parece que tá dançando. Oh, tem uma curiosidade também, eu queria saber onde fica, em qualquer máquina, o compartimento que guarda o pé de meia. Porque não é possível. As máquinas comem pé de meia, elas escondem pé de meia. Só um, né? Só um. Só um. É só um. Ela escolhe, ela escolhe. Ela escolhe. Ela escolhe. Ela escolhe, certeza. A que você mais gosta. É. Não, pode acontecer, tá, Rodrigo? Pode acontecer. Eu já também acontecia na minha máquina. Aí eu comecei a reparar que a quantidade de roupa dentro da minha lavadora prejudicava no funcionamento. Então, o que que acontece? A quantidade de roupa faz com que pressione a roupa para fora, vamos dizer assim. Só que ela não vai porque tem a tampa, né? Só que tem um espacinho, cara. Se eu falar para você o espacinho que tem, você não vai acreditar. O espacinho é assim, ó. É assim, ó. Aqui, ó. Mais fácil. É esse aí. Se a máquina, se a meia tiver com sabão, né, que escorrega, cara, ela vai entrar por lá mesmo. É difícil, mas é por lá. Mas é justamente porque deve ser uma meia que já está ruim, o elástico já foi. Então, também eu acho que está na hora de você dar uma revitalizada na tua... Né, na As tua... minhas máquinas não gostam de meia velha. Não gosto de meia velha? Aquela meia bacana que você gosta, que nem o Rogério falou. É só meia boa. Meia velha não some uma. Uma. Mesmo porque assim, não consigo, ela some tanto que eu não consigo deixar a meia dela. Ela some antes de envelhecer. Ai, mas vamos pros favoritados aí, Rogério. Vamos. O Marco vai começar a puxar aí, eu já vou ajudando o Marco. Vamos lá, Marco. Bora. Clique e joga na tela primeiro aí. Representante. Isso. Sem som, Marco, só liberar o teu som aí. É, Helena. Opa! Eu já ajudei a desmontar e montar uma lave seca para trocar o eixo tripé e fazer a higienização. Super trabalhoso, por isso os profissionais devem ser muito valorizados. Dá um pouquinho de trabalho. Ainda mais quando estiver bem, tá bem enferrujada. Eu tenho um aqui, deixa eu pegar. O bicho pega. O bicho pega. Esse aqui é o eixo tripé, tá? É usado, tá? Sim. Ó, esse aqui é um eixo tripé. Esse tá bom, mas dá muito problema de ele quebrar, ele corroer, né? Por causa do sabão. Esse aqui é um eixo tripé. Segura o cesto da lave seca. Certo? Todo peso, todo aquele peso que a gente fala da roupa, da quantidade de água, do excesso de sabão, ele tá nesse eixo aí, ó. É tudo que tá aí, ó. Tudo segura aqui, aí. Isso aqui fica o retentor. Dá pra ver isso, aí? Dá, né? Aqui fica o retentor, rolamento da frente e rolamento de trás aqui, ó. Aqui fica o estator, né? E o induzido da lave seca, nessa parte aqui atrás. É nesse eixo que vocês colocam ali uma água quente, ou então colocam o soprador para sacar o cesto? Para soltar o parafuso é bom aquecer um pouco, né? Para soltar ele. Mas o parafuso ele vem com convencional. Agora eu entendi porque que tem uma ferramenta indispensável na oficina do mecânico, que é uma leiteira para esquentar a água, né? A aguinha ajuda bastante. São técnicas que a gente usa, né? Eu uso muita água quente, né? Para remover eixo, agitador de plástico, que não danifica o plástico. Boa. Ó, o Luizão mandou um abraço aqui para o Alexandre, falou que trabalhou com ele no Senai. Luiz Roberto, mandou um abraço para ele. Ô, Luiz, um abraço para você, obrigado aí.
Fechado. O representante Stalaar falou: sabão em excesso é um destruidor de lave seca? Com certeza, sim. Né? Sim, sim, sim. Rodrigo, que diga. Tem assim, uma outra pergunta. Estou com uma lave seca Samsung, está entrando pouca água e não dá código de erro. Alguém pode responder para mim? Ó, nós já passamos essa dica, é só você assistir novamente aí. É a oportunidade de negócio, igual o Rogério falou, né, Rogério? Não, mas sim. Então, é por que que não dá o código de erro, né? A pergunta principal. Ela devia dar algum alarme, né? Por estar entrando pouca água. Ou não. Então, mas entra pouca água, mas é o tempo. Pode entrar pouca água, mas dentro daquele tempo estabelecido pela placa, ela dá o nível de água. Ah, eu quero que entre mais água. Mas qual é a sua. Qual é a, sua, a pergunta simples, né, Antônio? Qual é a pressão? Boa. Porque quando a pessoa fala assim, ah, tá entrando pouca água, e eu já medi a pressão, e tá um exemplo, com 3 metros de coluna de água, ou 30 kilopascal, aí você fala, opa, 3 não, tem que estar com 5, então por isso tá entrando pouca água, entendeu? Então assim, tem que medir a pressão, pega lá, não tem? Compra lá um reloginho, vai lá, mede a pressão, já mostra pro cliente, já deixa de lado da mala um... Beleza, e aproveitando o pessoal aqui, já tá nos pedindo já... A marca tal, a gente vai pesquisar e colocar no grupo para vocês que a partir de amanhã vocês já vão estar faturando aí um cascai a mais aí. Depois, se você quiser, eu tenho o meu lá, se você quiser, eu passo lá. Isso, passa pra gente, cara. E aí nós vamos colocar no grupo do WhatsApp. Então, pessoal, a gente já tá fazendo o pé de meia dela. Boa. E é uma máquina, não é em real, hein? E eu calço 45, meu amigão. A pé de meia é grande, cara. Ô, Delgado, acho que isso aqui é fácil, né, pra você. Qual a melhor marca de lave seca? Pô, aí eu vou falar qual que é a melhor marca de lave seca. Olha, melhor a questão não é a melhor marca de lave seca. A questão é, hoje, a gente depende muito da parte financeira. E a parte de quantidade de roupa, o que você tem na tua casa? Você é sozinho? Você são duas pessoas? Três pessoas? Claro, se hoje você falar para mim, qual é a melhor máquina de lavar, que é lave seca? Cara, eu vou te falar para você que a melhor máquina de lave seca do mundo é a Midea. Então você tem aí máquinas Stormwash ou tem máquinas hoje que pelo telefone eu consigo lavar minha roupa que está em casa. Sim, né? Sim. Mas assim, sim. Quantidade de roupa também é muito importante. Tem a de 10 quilos, tem a de 12 quilos... Então, aí depende do que você... Do o que você está precisando, né? Do cliente. É o perfil do cliente. Isso, é o perfil do cliente. Eu fiz aquela casa conceito da Midea, e lá estava essa top de linha aí, que era a casa inteligente. Então, era isso. Geladeira, a lave seca, era tudo pelo celular. Então, você fazia a programação, você sabia em que estágio estava a lavagem dela. Rapaz, o negócio é top, sim. Demais. Eu fiz uma... Só que, colocando um adendo agora... A gente fez uma instalação ali nas Casas Bahia em São Paulo, na Mega Casas Bahia ali na Marginal, e a gente colocou ela para realizar as funções através da Alexa e do Google. Olha que legal. Máquina ligou, desligou, não funciona mais, te dava qual era a função que ela tava. Cara, esse foi mesmo. Show de bola, cara, show de bola. Show, show. Vamos passar aqui para a próxima. É, Bruno Ferreira mandou um abraço também para você, desde a época dos treinamentos da Brastemp e Consul, muito bom o treinamento. O homem tá puxando Bruno Ferreira. Rapaz. Tá puxando sua capivara desde aquela época que você era novinho. Rapaz, aí você vai me entregar. Aí eu, nessa hora aí eu vou ficar mais velho que o Maresias, pô. Ó, tem uma pergunta aqui do Mauro: como fazer para ser instalador e assistência técnica credenciada nesses equipamentos da Midea? É sempre uma pergunta recorrente, né, Delgado, de todos os profissionais, sim, que têm o desejo, se tem a estrutura, dá mais ou menos aí o caminho para o pessoal solicitar lá o credenciamento? Cara, hoje o credenciamento está dividido em duas partes, né, parte de ar-condicionado e parte de esse tipo de outros serviços, né. Na parte de credenciamento é através do site mesmo da Midea, vai entrar no site, trabalhe conosco, vai preencher todas aquelas informações... que precisa, tiver foto. Eu, sinceramente, eu não sei muito como funciona essa parte, né? Mas a indicação, toda vez que eles me perguntam, que eu obtive as informações, é essa. É diferente do ar-condicionado, que hoje você não precisa ser uma rede credenciada, pode ser através do distribuidor. Tem um,
tem o distribuidor e tem agora tem um processo dentro do Midea Play, né? Boa. Você vai ser tipo um instalador, né? Que você pode dar garantia. Então é através do site mesmo. Boa. Esse nome o Yoti foi aquela live que vocês fizeram, né? O Rogério. Sim. E esse nome que apareceu não me é estranho, hein? Dona Morgana, mandar um abraço pra ela aqui. Deus do céu, esse aí, ó, tia, é top demais, nossa senhora do céu. Quem perdeu a live aí, vai ter a live aí dentro do Midea Play pra vocês visualizarem aí. Foi show de bola. Tem outra vantagem também, tá? Dê tempo de colocar aqui, é a questão agora que você vai poder colocar todas as suas instalações lá dentro do Midea Play, tá? Você Sim. vai poder... configurar lá dentro do Midea Play, onde com isso você vai conseguir ser, não vou dizer autorizado, mas você vai conseguir dar garantia para aquele produto. Nas nossas instalações. Então você vai escanear ali, primeira coisa que você precisa fazer, preencher o requisito que eles pedem, que é assistir os treinamentos. Depois que você assistiu o treinamento, automaticamente vai liberar você para um outro passo, onde você vai poder escanear ali o modelo e a série dele e também vai tirar foto da nota fiscal. Com isso, você vai validar a tua instalação e ganhar até cascalho com isso, certo? Sim, é importante para máquinas, para lave-secas novas que você vai instalar e também para os equipamentos, onde você vai estar cadastrando lá no Midea Play. Então, isso aí é muito importante, gente. É uma oportunidade de negócio também, mais uma. Eu não sei se o de lave-seca já está dentro desse programa aí. Já. Eu sei que de ar-condicionado está. Acho que lave-seca também. Eu recebi algumas coisas aqui que já dá para escanear lave-seca também, né? Olha que maravilha, rapaz. Já está com treinamento lá aberto para fazer. Boa, e para acrescentar essa nova lave-seca da Coyote, o código de erro, o cliente tem no celular, ele passa para a gente. Ah, qual que é o erro que ela está dando direto no celular? Não precisa. Até a gente consegue, se tiver o código aqui, né? O próprio técnico consegue ele ter esse código e já vai preparado para fazer a manutenção. No próprio celular, não precisa mais ter o mate ali das outras lavadoras, né? Isso que facilita muito também. Diferencial. Diretamente no smartphone e o tablet, é isso mesmo. Show. Bora lá. Representante mandou mais uma aqui. Rodrigo, aí na Europa o campo de trabalho é muito bom, pois todas as pessoas têm lave-seca. É o perfil já do mercado europeu, o Rodrigo May? Não? Muitos têm, mas não é todo mundo não. Em 2018 eu fiz uma pesquisa grande, em 2019 eu visitei algumas lavanderias aqui, por uma outra coisa, né? Pesquisa minha mesmo. E visitei bastante lavanderia. Então, assim, é um mercado muito grande das pessoas que não têm lave-seca em casa. Principalmente secadora. Pode até ter a lavadora, mas assim, lavanderia aqui, você tem lavanderias no meio da rua, no posto de gasolina, né? Sem funcionário, sem nada. A lavanderia automática aqui é muito respeitado, o pessoal não rouba a roupa também, tá, gente? Então você vai lá, coloca a ficha lá, deixa a moeda, vai pra tua vida, vai no mercado, volta. É muito, muito grande esse mercado aqui, tá? Mas sim, também é grande o mercado de lavadoras e secadoras. Mas não é todo mundo que tem, não. Muita gente ainda opta por causa do custo da máquina e principalmente da energia elétrica, de quanto ela consome, né, espaço, apartamento, tudo, em usar as lavanderias, principalmente para secar. Eu falei com o Alexandre, era comum chegar no inverno, principalmente assim, numa lavanderia, a pessoa chegar com a roupa lavada para secar sua roupa, para usar só a secadora. Legal. Show de bola. Mais uma aqui. O André mandou aqui, pego muito código de erro de eletrobomba, porque o cliente não faz a manutenção no filtro da eletrobomba, porque... ele não sabe que precisa da manutenção, então é uma constatação dele aqui. Isso aí, né, Rogério? Sim, com certeza isso tem que dar um problema muito comum. E já aproveitando, falando de código erro, rapidinho aqui, tá, Bessa, já fica na próxima já. Alexandre, todo mundo que vem aqui sempre deixa um presentinho pra gente aqui, não pra nós. Mas pro pessoal que está nos assistindo aqui, tá? E eu acho que você não vai poder fugir um pouco da regra, né? De poder deixar alguma coisa. Eu queria caminhar com você. Se você poderia mandava para nós, os códigos de erro da lavadora Midea, certo? Você podia colocar para nós ali, tá? Mandar o boletim, alguma coisa que fala sobre os códigos de erro. E esse código de erro nós vamos disponibilizar lá no WhatsApp do Fala Refrigerista, onde tenho certeza que quase todos estão lá. Se não tiver, é hora do Michael colocar aqui embaixo agora, deixar ali qual que é o WhatsApp, e aí o pessoal vai estar lá. E aí amanhã nós vamos colocar o código de erro que o Alexandre mandar.
E mais um pouquinho ainda, né, Rodrigo? Vamos colocar também, acho que o pessoal estava pedindo, né, Bessa? Qual é o modelo, tá, para comprar aquele equipamento que vai fazer a medição ali da pressão de água para você usar e ganhar um cascalho a mais aí? Pode deixar, eu passo. Amanhã eu passo. Então, show. Obrigado, Alexandre. Vamos lá, Bessa. Bora lá. É, tem mais um aqui. Essa daqui passou bastante aqui, a gente escolheu uma do Adriano. De quanto em quanto tempo deve se fazer uma limpeza técnica da lavadora? Ah, a gente tinha comentado isso aí, né, Bessa? É, na verdade, assim, não tem um tempo certo, tá? Mas assim, um uso diário, um uso normal de uma residência aí com 3-4 pessoas, semestralmente. Ah, não uso muito, tem 2 pessoas em casa, é um casal só. Ah, de 1 em 1 ano, no mínimo, tem que fazer a limpeza. Ah, mas a minha máquina está sujando, antes de 6 meses já está sujando roupa. Então, aí não. Então, essa limpeza ela tem que ser mais constante, né? É, o que o pessoal muitas vezes fala é que minha roupa está manchando de óleo. E aí, só para lembrar para o pessoal, né? Lave e seca, não tem mecanismo. Não tem mecânica que vai óleo. O que está sujando a roupa é a quantidade de amaciante. Então, o que acontece lá? Rapidamente, eu tenho entrada de sabão. Quando eu tenho entrada de sabão e tenho entrada de amaciante ao mesmo tempo, mancha a minha roupa. E aí, só lavando com água quente. E outra coisa, eu tenho sujeira lá dentro. Sujeira, sabão, amaciante, vira uma graxa. Aí pensa que é graxa, não é graxa. É o amaciante que solidificou juntamente com a sujeira, fica aquela borra preta achando que é graxa e não é. Justamente. Próxima peça. Tá sem som. Opa, nosso sócio Léo, ele mandou aqui, qual a temperatura de secagem que a roupa é submetida? 90 graus, depende da lava seca. 90, 100, isso aí depende do que você está secando lá, né? Tem a roupa suave, tem a secagem suave, tem a secagem pesada. Show, em média, beleza. Aí põe aí 90 graus, mais ou menos. Tem uma pergunta legal aqui, que eu achei bem interessante, do Graciliano. Posso lavar roupas do meu pet na máquina, na lavadora? Olha, eu vou falar por mim. Em casa eu tenho 3 pets. Eu lavo... Claro, depois que eu lavo uma roupa do pet, eu tenho que lavar a máquina umas 2 vezes sem nada, né? Porque o que fica de pelo, aí tem que limpar a borracha, tem que limpar a bomba, aí eu ponho para lavar de novo só com água, aí quando eu tiro a bomba, não tem mais nada, aí eu ponho minha roupa. Aí, lógico, aí nessa lavagem que eu ponho sem nada, aí eu ponho uma cândida ali só para desinfetar. Pode sim. Boa. Show. Ô, professor, faz igual em casa, tem 2 máquinas, uma para lavar nossa roupa e a do pet. Mas aí ia ser chique demais, rapaz. Quando eu chegar nessa situação aí, meu amigo, nossa senhora do céu. E aí, com certeza, o sabão que ele gasta no pet é bem mais caro que o sabão dele. Denise que gasta. Aí é a Denise, Rodrigo, não sou eu. No cachorro tem que ser aquele sabão antialérgico. Boa. Ó, o Fabião colocou aqui, Alexandre, por que é tão difícil encontrar peças de reposição para lavadora LFA 11X? Exemplo, placa do motor inverter. Como é que chama? É o Fábio Oliveira. Fábio, na verdade você nunca vai encontrar essa placa do motor. Então, assim, por mais que eu queira te ajudar, nem eu vou te fornecer a placa. Sabe por quê? Porque a placa do motor não é fornecida fora do motor, é fornecida junto com o motor. Então, hoje, esses motores que nós temos hoje na Midea, todos eles têm uma placa eletrônica e quando tem algum problema, é fornecido o motor, o conjunto do motor. Eu não tiro a placa para te dar só a placa. Então, por isso que tu não vai encontrar só a placa. Boa. Roberto, tem um recado aqui, ó. Nossa, Job. Queria agradecer ao mestre Alexandre Delgado pelo suporte com o cassete da Carrier. Atendimento ímpar. Muito obrigado, mestre. Nada, jovem. Um prazer poder falar com você aí. Legal. Ó, tem uma pergunta do Luiz Eduardo. É, além do ferramental básico,
precisa de alguma ferramenta indispensável para manutenção de lave-secas? Boa. Tem. Tem. Não esquece de ler os manuais, por favor. Senão não adianta, cara. Porque tem, cara, tem gente que pergunta coisa básica, velho. De testar essas coisas. E assim, é importante a gente. É que a gente falou, né? Logo no início lá. É o que, que eu preciso saber para mexer com lave seca? Muitas vezes você não precisa saber muito. Você só precisa saber e ter um entendimento da leitura, mais nada. É, se você pegar um exemplo, eu falo muito da minha ideia, porque hoje eu estou dentro da minha ideia, né? Mas é, você pega um manual de serviço, que é diferente do manual do consumidor, não tem nada a ver, né? Manual de serviço é manual para o técnico. Manual do consumidor, o consumidor quer saber como é que usa o sabão, como é que põe a roupa, como é que limpa o filtro. Manual de serviço é o manual mais técnico que nós temos. Então, lá ele explica qual é o terminal, qual é o conector, qual é o valor que tem que dar naquela peça. Então, é só chegar lá, vai lá no Mideia Play, baixa lá. Ah, mas eu não consigo. Consegue, tá de graça, é gratuito, é só baixar ele lá que você consegue. Então, cara, ferramenta específica não existe, tá? Não tem. Na hora lá você vai adaptar uma chave de boca maior aí, que nem aquelas do Michael que tem lá atrás, que parece uns... Aproveitando... Uns esticadores, né? É, tem muita ferramenta que é caseira aqui. Eu fiz muita caseira, eu também já. Tinha muita, sim. Michael. Ainda tenho, né? Tenho guardada lá. Uhum. Legal, ó. Até o presidente aqui, ó, mandou uma pergunta pra gente. Aí, já fiz de tudo e o Mideia Play não abre. Está com problemas. Ô, presidente, faz o seguinte, você desinstala o aplicativo, reinstala ele e faz um novo login, porque às vezes pode ser uma instabilidade do seu aplicativo, às vezes vai fazer uma atualização, ele dá uma instabilidade e aí fica, ele não inicia. Então, desinstala, instala, baixa novamente lá na Play Store aí, ou então onde você tiver e faz. Tô com ele aberto aqui, ó. Tá aberto ali, ó. Ó, tá aberto aqui, ó. Acabei de abrir, tá? Eu vi a mensagem dele no canal hoje, daí ele falando aqui, eu até abri agora, acabei de logar aqui, ó. Boa. Tá aberto. Boa. Aí começa o símbolozinho vermelho ali já é a indexação das instalações, tá é. já tá implementando, né, o Delgado? Já tá aí já o símbolo das instalações. Quem quiser fazer instalações, dá o garantia de fábrica, né? Só clicar ali que. Só que assim, né? Tem as regras que tem que seguir, né? Então siga as regras lá que, cara, não vai ter problema nenhum. Vai dar a garantia do fabricante. Dois que anos de garantia. Oi. Liberta. Posso puxar aqui a pergunta aqui, ó, que o rapaz fez também, ó, o Jorge Madruga. Onde você falou que tem capacitação nessa live gratuita das laves secas? É aqui no Mideia Play, ó, no aplicativo Mideia Play também, tá? É aqui onde é que eu fiz o vídeo lá no canal, expliquei desse curso, né? É um curso muito bom, não vai ensinar todas as laves secas, mas você vai ter um conhecimento como é que funciona. Você vai ver que não é tão difícil fazer a manutenção, né? Você vai ter uma ideia de como fazer os testes dos principais componentes. Então, vale a pena. É o aplicativo Mideia Play. Entra lá e procura pelos treinamentos e vale a pena. Eu indico mesmo, cara. Vale muito a pena. O Bolsonaro falou que já fez tudo isso. Então, Bolsonaro, verifica o teu e-mail. Deve estar com um problema o e-mail cadastrado, que eu já tive um problema disso também já. Verdade. Tá? O e-mail com problema, certo? Coloca então, resgatar a senha. É isso, porque o problema talvez estava no e-mail cadastrado. Se você está tentando outro e-mail, ele já confronta que você já tem cadastro e não deixa você entrar. Tá? Esse problema já ocorreu no passado. Eu lembro que uns anos atrás teve isso aí. Qualquer coisa, se você tiver dúvida ainda, como ele mandou uma mensagem para mim lá no canal também, me chama no Instagram, @arcontecrefrigeração. Me chama no privado lá, eu te ajudo também. O que precisar, eu te ajudo. Lembrando que no Mideia Play você tem um login, tem um símbolozinho lá de WhatsApp ali, já é o contato de suporte. Então você manda ali que o pessoal, no horário comercial, também responde você. Beleza? Bom, muito bom. Aí, é o Bolsonaro, né? Deve ser hacker da União Russo lá, por causa da eleição agora. Tô tentando derrubar ele, cara. Ó, boa. Tem um aqui que eu acho que o Rogério gosta muito, é o Robson Freitas aqui, ó. As placas são as mesmas de ar-condicionado? Eu acho que ele quis dizer. O mesmo sistema, por ela ser inverter, o sistema de placas eletrônicas ali, questão de manutenção, é uma oportunidade também, ô Delgado, para o profissional fazer as manutenções de placa? Olha, não é a minha praia, tá? Não é a minha praia mexer com placa, porque eu sou o zero à esquerda da eletrônica. Mas existe sim essa possibilidade. Pode ser, aí indico para vocês
Faz um curso direitinho aí. O melhor mestre que temos aqui é Rogério, aí ele pode dizer melhor que eu aí como é que tem que ser feito isso. Não, as placas não são iguais, tá? Mas só que elas são semelhantes. Então, ela tem IPM, porque ela tem um motor inverter. Então, é muito semelhante, tá? Você vai perceber algumas particularidades dela, que tem alguma diferença, alguns componentes, mas muitos deles são parecidos. Hoje, no curso nosso, lá junto com o Roberto Messias, até mostramos e indicamos como você consertar algumas placas. Tem até alunos nossos aqui, pode falar muito bem disso aí, que faturam muita grana hoje com manutenção de placas de lave e seca, tá? Dá muito dinheiro, um negócio que é bem rentável. Por quê? Falta no mercado e, às vezes, pelo alto custo que tem. Então, às vezes, é um detalhe muito simples ali de um capacitor, um detalhe importante, e pegando como o mesmo Alexandre falando que não conhece de eletrônica, mas conhece sim. O que ele disse? Seguir a trilha, onde que tem ali o chicote de fio, segue a trilha. Você muitas vezes vai ver uma trilha rompida, você pode resolver a trilha rompida, ou mesmo identificar que o problema esteja ali na motobomba, né? Na bomba eletrônica dela, que pode ter danificado, tá? Ou a resistência, com algum problema na resistência. E tudo isso é possível medir, certo? Não tenha medo. É a única coisa que eu falo para vocês, não tenha medo de pegar coisas novas, tá? É a mesma coisa com o inverter, às vezes que vocês tinham medo de entrar para a linha inverter, é a lave seca. Muitas vezes as pessoas pensam que a lave seca é um negócio de outro mundo. Michael, pode falar para nós, é mecânica muito mais simples, né, Michael? É uma mecânica muito mais simples do que você arruma lavadora Brastemp, Consul, que seja, Electrolux, é muito mais simples do que essas máquinas. Ela tem menos componente do que essas máquinas. Faz uma listagem, eu já vi listagem de fabricante, listar a quantidade de componentes que compõem uma máquina top load, né? Você pega a frontal load, que é essa que abre na frente ali, a quantidade é muito menor de itens, certo? De peças. Então, pode entrar, pega sim, vai aprendendo, busca informação, tá? Eu vi ter um comentário aqui, Alexandre, que falta muitos treinamentos de lave e seca. Não se encontra muito, os fabricantes quase não dão treinamento presencial e tal. Eu acho que você está, inclusive, amanhã você está indo fazer um treinamento, não é isso? Aí em Ribeirão Preto, né? Isso, eu vim para Ribeirão, eu estou em Ribeirão hoje, cheguei hoje em Ribeirão, para você ver, né, a diversidade. Eu vim aqui para Ribeirão fazer um treinamento de multi-split e um de lave seca, ou seja, eu vim fazer dois mundos diferentes na mesma empresa. Então, na mesma empresa, eu vou pegar a equipe de lavanderia e vou pegar a equipe de ar-condicionado. Então, eu vou treinar duas equipes diferentes. Então, assim, eu vou ficar hoje, eu cheguei hoje, eu vou ficar mais 3 dias aqui. Então, o pessoal vai estar lá, já está preparado. Oi? Você percebe que isso daí se interligam, tem tudo a ver. Tem tudo a ver. Certo? E tem tudo a ver com questão de... Se interligam. Então, é importante que vocês, assim... Tenha essa mente aberta para aceitar novos produtos. E lave seca, cara, já está acontecendo, né? A gente tem o que aconteceu. A Midea entrou, principalmente a Midea, ela entrou com um preço mais em conta de lave seca do que às vezes a concorrência, certo? E está vendendo muito bem, tá? Os outros fabricantes também estão diminuindo o preço de lave seca. Tem as top, as melhores, tá? Umas máquinas que têm mais agregado, mais coisas, tem um certo valor. E também tem hoje mais barato. E os preços estão chegando próximo. Estão chegando muito próximo. E a qualidade é muito superior. Mas é isso, vocês vão conseguir buscando informação e aprendendo, né? E seguindo o nosso mestre Alexandre aí também nos treinamentos. Então, fica a dica já, né, Alexandre? Chefia aí do Alexandre, Sérgio e tal. Vamos dar mais treinamento para o povo. Abrir mais treinamento aí para o povo, que o pessoal tem sede de saber sobre lave seca. Boa. Rogério, vamos colocar só mais uma pergunta na tela aí, a última, para a gente finalizar? Vai aí. Apareceu. O nosso amigo Renato Strato perguntou: colocar a mão dentro da máquina para acrescentar roupa, pode ter o risco de eletrocutar a pessoa, professor? Não. Não tem risco nenhum. O máximo, veja bem, o máximo que pode acontecer é ela tomar um trisquinho, assim, toma, sabe quando você toma, parece que é choque, aquele choque que você pega na porta, né? Eletrostático. Isso. Mas assim, a pessoa tem que estar descalça, o chão tem que estar molhado. Meu, tem vários fatores que a pessoa, como dizem, né, tem que ser muito sortudo para estar naquele momento, né? Então, é difícil. Você pode colocar, porque não é para acontecer isso, né? E se acontecer isso, é porque a máquina tem algum problema.
Então, ela tem alguma... alguma coisa está com fuga de energia. E aí tem que descobrir isso. O que é que está com fuga de energia. Perfeito. Legal. Alexandre, vamos... Eu queria que você desse o teu recado final aqui, tá? E depois eu vou falar dos nossos apoiadores. Mas eu tenho gente perguntando, onde vai ser o treinamento amanhã? Quem já é de Ribeirão? O treinamento vai ser numa autorizada... Puta, rapaz do céu. Não, é numa autorizada, eu não sei o endereço. Eu sei que é numa autorizada aqui. Eu nem fui para lá ainda hoje. Eu vim para cá. Mas dá-me ideia. Um negócio que... Autorizado uma ideia. É autorizado uma ideia. O que eu aconselho é assim: quer fazer um treinamento lave e seca? Então, primeira coisa que faz, faça o treinamento online primeiro, para você ter esse conhecimento, saber o que é. Para se de repente a gente estiver na área e pela área, e de repente você foi convidado para fazer um treinamento presencial, na hora que a gente falar alguma coisa, você não ficar voando, né? Ah, o cara não quer uma mecânica, quer uma válvula, quer um pressostato linear, aí o cara não se perde, né? Boa, boa, boa dica, né? Deixa eu agradecer aqui, tá, aos nossos apoiadores que nós temos hoje conosco, né? Primeiro é o Gin. A Eugin também é um equipamento muito bom, que dá uma garantia bem longa, tá? Então, obrigado ali ao Marcelo, o Rodrigo, que está sempre conosco, né? E toda vez divulgando equipamentos novos. Tiveram agora no Eletrolar Show, mostrando os equipamentos novos. Então, parabéns, Eugin. Outro também apoiador nosso, Arshield. A presença sempre do Fábio aqui junto conosco, né? Sempre nos prestigiando. E já ficou um recado ali para o Fábio. Fábio, faça um sabão para nós usarmos na nossa lavadora, na nossa lave-seca. Desenvolve algum sabão aí. Quem sabe? Denise, né? O nome dela, ou da química? Daisy. A Daisy. Aí, ó. Fábio, passa lá o recado para a Daisy. De repente, desenvolver um sabão próprio, né? Só para ser usado em lave-seca. Tá aí a dica. Arshield, de repente, passando na frente aí. Né, colocando um produto desse. E também a Epex, a nossa queridinha Epex, né, que recebemos um aviso dela hoje, que está voltando às atividades. Parabéns, força, né? Força que nós estamos juntos, se Deus quiser, vai dar tudo certo, né? E também agradecer a presença de todos aqui, certo? De todos os que estão junto conosco, nos prestigiando. Ao André, eu estou vendo hoje pela primeira vez, eu não tinha visto o André ainda aqui, tá? Obrigado, André, pela força. Aos outros refrigeristas que estão também sempre nos apoiando, que não perde um Fala Refrigerista, e o Fala Refrigerista é isso, feito para vocês, com maior simplicidade, humildade do que a gente tem, e poder entregar conteúdos para que vocês aprendam. Então a gente peça que sempre vocês esteja junto conosco, compartilha aí a nossa live, entra no grupo do WhatsApp, eu já fixei a mensagem aqui, quem consegue ter isso, marca, ou alguém quiser colocar aqui, porque nós vamos ter aí amanhã, né, Alexandre? Nós vamos ter amanhã aí os códigos de erro de lave seca, né? Se Deus quiser, nós vamos estar colocando. Faz o seguinte, eu vou pegar esses códigos aí, eu vou passar para vocês amanhã à noite, pode ser? Pode. Porque amanhã eu vou estar em treinamento amanhã o dia inteiro, e aí não vou conseguir separar isso para vocês. Mas eu separo. Dá até mais os códigos de erros e o nome lá do regulador de pressão. Pressurizadora. É, isso. É para medir lá o... Mais algum recado, gente? Agradecer muito ao Alexandre por ter aceito o nosso convite e ter dividido tanto conhecimento conosco aí. Muito obrigado, Alexandre. Prazer em vocês. E foi de primeira. Bom, acabou com o meu dia convite hoje, mas agradeço muito. Boa. Obrigado mesmo. Show. Obrigado a vocês aí. Oi? Fechou, pessoal. A gente agradece demais aqui a participação de todos vocês. Foi uma live fantástica. Mandar um abraço para os administradores lá do grupo de lavadoras do Facebook, o Anselmo, o Hiraldo e também o Andrezão, que, queira ou não, foi uma inspiração. A gente troca muita informação. Ele também está no grupo Refrigeração. Então, é essa troca, essa comunidade que, mesmo não sendo... eu trabalho muito com climatização, não trabalho com lave seca, mas a gente conversa, interage, vê oportunidades de negócio. Então, refrigerista, a gente mudou aqui um pouquinho do nosso perfil. E se você gostou desse conteúdo, coloca aqui nos comentários se vocês querem mais lave seca, mais conteúdo de lavadoras. O Maicon e o Rogério são nossos especialistas aqui em Linha Branca, que é um nome bonito agora que o Delgado inventou agora, que é Home Appliance. Eu não inventei nada, chama Home Appliance.
Home Appliance. Agora não é mais mecânico de linha branca, agora é Home Appliance. Então agora vocês estão chique, bacanizados. Pode chegar e bordar no peito, Marco. Home Appliance. E estamos chique, bacanizados. Boa noite a todos, ótima semana. E até a próxima segunda-feira aí. Um abraço. Obrigado, gente.